Conheça as empresas parceiras do blog do Chiquito. Savit Modelismo, organizadores de bancada, móveis modulados para bancadas, suportes de pintura, estufas, cabines de pintura, organizadores de tintas e muito mais. Feitos do melhor MDF. Traga seu projeto de bancada para Savit Modelismo. Acesse o site e conheça as possibilidades. Savit Modelismo. Acessórios artesanais para loucos por miniatura. Factor Modelismo. O melhor da impressão 3D para o plástico modelismo. Ferramentas, organizadores, utilidades em geral, além de figuras, bustos, miniaturas, acessórios para dioramas e muito mais. Tudo feito nas melhores impressoras 3D do mercado. Factor Modelismo. Acesse o site. Decalques Brasil. Decais especiais sob encomenda. Revenda oficial de decalques da FCM e Rio. E decais 3D da Quinta Estúdio. Trazendo para o Brasil as últimas novidades em kits Edward, ICM, Svesda e muito mais. Decalques Brasil. Especialistas em viabilizar o seu hobby. Tom Colors. Tinta para plástico modelismo. Conheça a linha mais completa do Brasil em tintas e utilidades para pinturas de modelo. Uma linha completa com cores especiais, primers, vernizes, sets de pintura, cores personalizadas e muito mais. Trazendo a nova linha de washes prontos e a linha de mascaramento para aerografia Neomask. Tom Colors. Colorindo seu hobby. Microjet, compressores para aerografia. Chegou a hora de você ter um compressor silencioso, moderno, de baixa manutenção, testado e aprovado pelos melhores modelistas do país. Conheça o site da Microjet, revendedor oficial dos aerógrafos Steula. Compressores para aerografia Microjet. Acesse o site. Art Model, uma loja de modelismo completa, com autoramas, diecast, materiais para pintura, ferramentas e muito plástico modelismo. Sua nova opção de compras na internet. Acesse o site Art Model. Sonhos em miniatura. Essas são as empresas parceiras do blog do Chiquito e que acreditam no crescimento do hobby. Para um nível profissional, deseja melhorar suas montagens para competições? Conheça as aulas de plástico modelismo do professor Bruno Chiquito. São mais de 15 anos de experiência ensinando plástico modelismo, com mais de 350 alunos que já passaram pelas aulas do professor Chiquito. Aprenda montagem, pinturas, efeitos, envelhecimento, criação de dioramas, aerografia e pintura de figuras. Do básico ao avançado, em aulas presenciais ou virtuais, sempre ao vivo. E com você montando os seus modelos sempre. Venha tirar seus projetos do papel. E vale lembrar, todos os modelos desse comercial foram montados em aula. Aulas de plástico modelismo com o professor Chiquito. Informações na descrição do vídeo. Seja um padrinho do blog do Chiquito. Tem acesso antecipado aos vídeos do canal, acessa os workshops do blog e suas gravações, e tem acesso também a um grupo fechado de WhatsApp, além de muitos descontos nas empresas parceiras do blog. Tudo isso
a partir de R$ 5,00 por mês. E nos planos a partir de R$ 25,00 por mês, você terá acesso ao GMBC, o grupo de montagem do blog do Chiquito, onde a turma se reúne virtualmente para montagens, bate-papo e trocas de conteúdo. E o mais importante de ser um padrinho é ajudar a manutenção do canal, das lives e da criação de conteúdo. Acesse o site apoia.se/blogdochiquito ou clique em Seja Membro e saiba mais. Ajude você também com o crescimento do hobby. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Agora você também pode ter uma caneca do Blog do Chiquito. Elas estão disponíveis na Decalques Brasil. Acesse o site e confira. O link está na descrição. Acho que agora vocês estão me ouvindo, né? Microfone aqui do OBS sempre aprontando com a gente. Fazer um negócio antes de começar. Olha lá, pessoal. Chiquitão já tá online ali, ó. Já estamos ao vivo na nossa live. Pega o link aí. Vamos assistir vídeo. Chamando a galera do Instagram. Esqueci de chamar hoje. Vamos pôr o link aqui. Chamamos a galera do Instagram. Chamamos a galera do Facebook. Agora estamos aptos, prontos para começar. Deixa eu baixar aqui o Cyberpunk na minha orelha. Prontos para começar mais uma live aqui do Blog do Chiquito. Sejam todos muito bem-vindos, sejam todos muito bem-vindas. Estamos ao vivo, 16 horas e 21 minutos do dia 18 de junho de 2022. Sabadão chubrego, feio, chuvoso, frio, desagradável lá fora, né? Perfeito para a prática do plástico-modelismo. Ficar encavernadinho aqui no bunker. Ó, o bunker ele tem temperatura controlada. Entendeu? Ele está a 23 graus no bunker. Lá fora está 14. Ótimo para ficar em casa, recolhido, montando os kits. E eu ficarei aqui com vocês pelas próximas horas, fazendo companhia para vocês. Vamos trabalhar um pouquinho, avançar um pouco no nosso projeto. Essa aqui é a aula 31, 31ª aula da sexta temporada. Né? Estamos aí um projeto de sucesso aí, vingando no YouTube. Muito legal, muito bacana estar aqui com vocês em mais uma live ao estilo Galvão Bueno, aceso ainda, que eu liguei a luzinha do meu fone hoje. Sejam todos muito bem-vindos, vamos começar mais uma live aqui do Blog do Chiquito. Tomando aqui meu delicioso café na minha caneca do blog. Agora temos caneca do blog para vocês. É, pessoal, vocês pegaram aí a vinheta aí do começo da live. Temos canecas disponíveis para venda lá com o pessoal da Decalques Brasil, lá com o Mário. Vocês acessam lá o site, conversa lá com ele no WhatsApp. Vocês adquirem sua canequinha do Blog do Chiquito com essa arte aqui, né?
A minha é um pouco diferente, que essa daqui é um lote anterior que eu tinha aqui. Agora temos um lote novo. Com essa arte aqui, todos kits do Chiquito, inclusive esse aqui a gente fez em live, né? É o kit da terceira temporada. Você pode ter sua canequinha aí acessando o site da Decalques Brasil, o link está aqui na descrição. E parte da renda aí da venda das canecas vai vir aqui pro blog. Vai vir aí ajudar a manutenção do blog. Então aí mais uma forma de você ajudar o canal e ainda ter uma canequinha boa aqui para você tomar seu café. Ou o que você quiser pôr aqui dentro, né? Já vi gente colocando cerveja dentro, né? Quem somos nós para julgar, não é mesmo? Né? Põe o que você quiser para tomar na sua canequinha do blog Chuck Kito, disponível lá na Decalques Brasil. E em breve mais novidades. Estamos aí matutando novidades para trazer para vocês. Vou começar aqui. Eu estou cultivando meu bigode junino, né? Até o final do mês com certeza vão me chamar para alguma festa junina, então de vez eu pintar um bigode, eu já deixo um semi-bigode, né? Isso é todo bigode que eu tenho, pessoal. Tudo isso aqui, ó. Mas por uma fantasia de São João já é o suficiente. Bora começar, sejam todos muito bem-vindos. Lembrando sempre que a live ela é um oferecimento dos padrinhos do blog do Chiquito. Seja você também um padrinho do blog do Chiquito, ajuda o canal, ajuda a criação de conteúdo, a fazer as lives. Agora tem as lives especiais, a gente está sempre pensando aí numa live nova para trazer para você. A gente está sempre aqui te ajudando. Você pode ajudar o canal. Você vai acessar o site da tela apoia.se/blog do Chiquito. Tem campanhas a partir de R$ 5. R$ 5? Não compra um dente de alho, mas com R$ 5, né? Mas ajuda o blog do Chiquito. Você ajuda o blog do Chiquito com R$ 5. Todo mundo manda cinquinho. Se você quiser ajudar mais, quem sou eu para julgar? Você ajuda o canal do blog do Chiquito a manter a porta aberta, a câmera ligada, a luz acesa, a internet funcionando. Mantém as engrenagens lubrificadas do blog do Chiquito para ele funcionar. Ele está sempre presente aqui na vida e na bancada de vocês. Você acessa o site, escolhe sua campanha. Você vai ter descontos super bacanas nas empresas parceiras do canal: a Savit, a Factor, a Decalques Brasil, a Tom Colors, a Microjet e a Art Model Modelismo. Vão te oferecer descontos exclusivos para padrinho. Vai ter um grupo fechado de WhatsApp. Vai ter acesso aos workshops, workshops gravados, os workshops ao vivo, né? Estamos aí devendo workshop, em breve a gente vai resolver essa parada. E o mais importante, você vai ajudar o canal. Você vai ganhar aqui seu nome no hall das pessoas que mantém esse canal funcionando. E você pode ajudar também pelo botãozinho de Seja Membro. Você pode se tornar um padrinho do blog do Chiquito aqui no botãozinho de Seja Membro aqui do YouTube. Os mesmos níveis, os mesmos benefícios, só que aqui pela esfera do Google, a esfera do YouTube, você ajuda o canal. Vamos pôr aqui na tela a muito desatualizada lista de padrinhos e membros do blog Chiquito. Essa semana aí eu prometo que eu vou correr e vou atualizar. Isso aqui tem nome para pôr, tem nome para tirar. Mas a gente agradece todo mundo que é padrinho, todo mundo que já foi padrinho, todo mundo que já foi membro ou é membro do Blog do Chiquito. Vocês são muito importantes para a trajetória, para a gente chegar onde a gente chegou hoje, né? A gente está aqui firmes e fortes, bonitos e crocantes, aqui na tela de vocês, graças à boa vontade dessa turma aí. E é por você, padrinho, que a gente continua aqui nessa luta árdua, né? Podia estar matando, podia estar assaltando, podia estar extorquindo alguém, né? Podia estar mantendo um guichezinho do jogo do bicho na rua, né? Podia estar enganando alguém com o jogo da bola na concha, né? Mas não, estou aqui
entretendo vocês, ensinando vocês, inspirando vocês aqui no YouTube, graças a vocês, padrinho meu, muito obrigado a vocês que ajudam a realizar isso que é um sonho, né? Viver do plasmodelismo no Brasil, né? Porque em outros lugares do mundo é mais tranquilo, aqui no Brasil é comer o pão que o diabo amassou. Falamos aqui também em nome das aulas de plasmodelismo do blog Tiquito, que estão um verdadeiro sucesso, né? A gente tem fila de espera da fila de espera já, né? Então a gente tá igual perícia do INSS já, né? Então assim, já tem vagas para 2023 comprometidas, né? Então, se você tem interesse de fazer o curso, de você virar aluno do Chiquito, de você vir fazer as aulas presenciais, as aulas online, tenha um pouquinho de paciência, né? Eu tô aqui há 15 anos ensinando, você não veio até hoje, agora que você quer vir, tá cheio, né? Estamos aí com a agenda quase toda comprometida, nós estamos lapidando aí a semana para ver se a gente descola algum horáriozinho novo, mas ainda bem, né? Graças ao Papai do Céu lá em cima, que olha pelos plastimodelistas, a agenda está bem cheinha aí, nós estamos trabalhando bastante. Mas convido você a vir falar com o Chiquito, conhecer o curso, conhecer os valores, conhecer como que funciona, né? Vem falar com o Chiquito aí. Quem sabe você entra aí na fila de espera, tá? E devido à agenda, né? Além, a gente não está mais oferecendo o curso a domicílio, né? A pessoa vem aqui no bunker ou abre a janelinha aqui do Google. No domicílio a gente não está indo mais, porque senão não consigo atender a galera por aí, tá? Para falar com o Chiquito, basta entrar em contato pelo WhatsApp, 11 99104 9259. Esta é a melhor forma de você entrar em contato com o Chiquito. O WhatsApp está aberto para todo mundo. Pode vir falar com o Chiquito, pode vir tirar suas dúvidas, não precisa ser aluno, não precisa ser padrinho, não precisa nem gostar do Chiquito, mas anota o número aí na agenda, deixa o Chiquito aí de prontidão, se tiver uma dúvida, tá com dúvida se o quinte é bom, qual aerógrafo, qual compressor, tá com alguma técnica encavalada, aí pode vir falar com o Chiquito, eu tento responder todo mundo, às vezes eu não consigo responder na hora, mas o WhatsApp é aberto. Pode vir com as suas dúvidas, com seus questionamentos. Tem grupo aberto de WhatsApp. É só pedir para participar que leva o link para casa, tá? Fica, entre e sai a hora que quiser, tá? Anota aí na agenda, então. O 11 99104 9259. Está na descrição do vídeo aqui. Não precisa sair correndo para anotar. Tá aí, a qualquer momento você pode acessar o WhatsApp do Blog Chiquito. Segue a gente no Instagram, arroba blog do Chiquito. Importante que você siga o Chiquito no Instagram, né? O Chiquito quer que você siga ele no Instagram, né? Então, se minha palavra vale de alguma coisa, você vai pegar esse celular velho que você tem aí, né? Vai instalar o Instagram nele, né? Você vai desinstalar o Candy Crush que você tem instalado aí, né? O Royal Clash você vai tirar também, né? O Coin Master, você desinstala o Coin Master, porque seu celular é velho, precisa tirar coisa para pôr, né? Instala o Instagram e segue o Blog do Chiquito lá. Muito melhor que esses aplicativos papaníquel aí que você tem, é seguir o Chiquito lá no Instagram, sempre postando coisas legais. E tem um monte de gente legal para você seguir lá também. Arroba Blog do Chiquito. Só o Chiquito tem 3 perfis bacanas para você seguir, né? 4. Segue lá, arroba blog do Chiquito. E o mais importante, o recado mais importante de todos, né? Deixa o like, galera. Deixa o like aí, pessoal. Tá, tem pouca gente assistindo agora, né? O pessoal tá dormindo, tá com preguiça, né? Tá na cama, né? Depois vem reclamar. Ai, falaram que teve um negócio legal na live, mas eu não assisti. Ai, tem gente que vem perguntar em qual momento da live tá tal negócio que você falou aí que o pessoal tá gostando. Puta merda, né? Assiste a porra da live, caceta, né? Puta trabalho pra estar aqui, né? Vendi minha alma, não tenho. Faz 2 anos que eu não tenho um sábado pra estar aqui. Pra você vir pedir minuto de live. Ah, em que minuto que você falou tal coisa de live? Se toca aí, meu. Deixa o like, assiste as lives na hora.
ativa o sininho aí para você receber a notificação de quando o Chiquito vai estar online, de quando vai vir vídeo aí novo para você, tá? Deixa o like, pessoal. Like é importante. O like é o combustível do YouTube, pessoal. E a gente tem pouco combustível. Então, a gente tem dificuldades. Todas as dificuldades que a gente tem em ser isso aqui no YouTube é porque a gente tem poucos seguidores. A gente tem, né? O seu like ajuda o YouTube a espalhar aí para novos lugares, mostrar para novas pessoas, a gente aumentar a nossa comunidade. Então, o like é importante. Tem gente que vem, tem gente que esquece do like, tem gente que assiste, tem gente que gosta do Chiquito, tem gente que é padrinho do Chiquito, dá dinheiro pro Chiquito e não dá o like, pessoal. Deixa o like, eu tô enrolando, não tô seguindo a live até bater os likes ali, ó, né? Dá o like, entendeu? O like é importante pro YouTube, tá? O like é o recado que você não dá pra mim. Se você não der o like, se você der dislike, eu vou dormir do mesmo jeito, né? O like não é pra mim, o like é pro YouTube. O YouTube vai olhar isso aqui e falar, opa, olha ali, ó, o cara tem uns likes ali. Tem alguém perdido ali, eu vou ver se eu mostrar o blog do Chiquito pra esse cara aí, se a gente dá uns engajamentos aí, tá? Dá o like, pessoal. Não só do Chiquito, falo em nome de todo mundo. Você tá lá assistindo, você tá assistindo a live do Lúdico lá, o Lúdico lá entrevistando aquela rapaziada super bacana, né? Ontem eu não pude assistir, tô devendo a de ontem, mas hoje tem, depois da live do Chiquito, tem live, uma live super bacana pra vocês assistirem, né? Tá lá o Paulo fazendo o diorama dele lá, puta trabalho pra fazer o dioraminha dele lá, tarde da noite, o cara trabalha o dia inteiro, chega às 8 horas da noite pra fazer uma live ali, o nego assiste a live do cara e não dá like. Dá o like, pessoal, like é importante, tá? Você fica dando like pra Whindersson da vida aí, pra Porta dos Fundos perdeu a graça até uns 4 anos, você fica lá pagando pau pros caras, e a gente aqui te ensinando coisa boa, não tem like. Deixa o like, pessoal. Né? Dê valor às coisas importantes na vida, né? Dê valor ao cara que vem todo sábado, toda quarta aqui e te convence a você gastar todo o seu dinheiro que você não tem com plástico modelismo, né? Essa é a importância do blog do Chiquito na vida das pessoas. Todos os recados foram dados, já falei da canequinha, né? Vai lá comprar caneca. Você que esquece de dar o like, né? Posso também falar, ai, eu sempre esqueço de dar like. Você me deve uma caneca. Vai lá comprar uma caneca do Blog do Chiquito, tá? Tô tão puto que eu perdi onde tá o botão. Pronto, aqui. Vamos lá, boa tarde pra falar. Dá uma boa tarde pra turma aí. Antes que eu saia na mão com as pessoas que não dão like aqui. Quem chegou? O primeiro a chegar foi o Flávio. O Flávio chegou cedo aqui. O Flávio, cedinho, ele estava aqui. Boa tarde, Kit e amigos. Chegando, deixando like. Hoje é dia de marmorização no Raiden. Boa. Adoro o Raiden. Aviãozão. O Flávio está fazendo um Raiden antigo da Tamiya. Kit meio capengo, né? Aí, ó, você achou que eu não ia falar mal da Tamiya. Carlos Almeida chegando aí também, o Antônio Carlos Coelho, boa tarde, gente boa, fiel, essa chuva transmite o vírus da preguiça. Cara, o dia tá tão xexelento que eu precisei cutucar um dos gatos pra ver se ele tava vivo ainda, né? Ele tá com esse vírus aí da preguiça. Ele e minha esposa, né? A minha esposa, a gente sabe que ela tá viva pelos resmungos. Giovanni Batiagalupo chegando aí, boa tarde, mestre Bruno, boa tarde, galera. O Rafael Santos também chegando. O Antônio Carlos Coelho. Ah, o Coelho falando aqui que depois dessa tem a do Pofechô, né? É o Pofechô com o meu Pofechô, vou assistir lá. Marcelo Guerra, meu amado mestre, que sentava reguado em mim. O New Holland chegando aí, o Malva chegando também, sejam todos muito bem-vindos.
O Uni Holland deixou aqui uma mensagenzinha. Se você quer concorrer a um compressor super silencioso, inscreva-se no Open do GPC Valinhos. Participe, reveja os amigos e os desafetos também, né? Os desafetos a gente não precisa rever, pode. Eles fazem parte da sua vida. Boa, Vini. Então, os inscritos aí estarão concorrendo a um compressor, né? Esses prêmios bons só começaram a aparecer depois que eu parei de competir, né? Quando eu competia, eu ganhava figura, cópia de resina mal feita, caixa de bombom, né? Agora os negros têm compressor para sortear. Silvio César chegando, Leonardo Schwartz também, sejam todos bem-vindos. Daniel Visky, o Tarcísio Beckenkamp chegando aí, boa tarde, professor e amigos. Terminando de passar o primer no F4, agora trabalhando no trem de pouso e armamento. Habemus Phantom. Né? Quem mais está aqui? O Mário Silva, bom sabadão, professor Bruno, obrigado, Mário. O Vinícius Schmidt, diretamente da Irlanda, desejando uma boa tarde para todo mundo. O Zé Carlos da Paz também está aí. O João Melo de Moura, sejam todos bem-vindos. João, grande modelista, não canso de falar. O Marcos Amorim também. Gustavo Cereta Flores, boa tarde, mestre Chiquita e amigos do plastimodelismo. Boa tarde, Gustavo. Boa tarde também ao Daniel Simões. Ao Leonardo Macerata. Olha que nome bonito de perfil. É o Marco Naval. Plastic Modeling. Nossa, por que que eu não tenho um nome legal assim nessa minha página? Por que que minha página tem o nome mais zoado de todos, né? Boa tarde, Marco Naval, Plastic Modeling. Seja bem-vindo aí, nome novo chegando aqui na listinha. Cristiano Okuda chegando também aqui também. Boa tarde, Cristiano. Olha o Lúdico aí, ó, dando um salve para todo mundo. Tá lá no Esquenta na live dele, né? Carlos Almeida, já falei. Thaís. Olha, Thaís, eu tô com uma certa dificuldade de falar seu sobrenome, né? Desculpa, eu super te entendo, eu também sou do clã dos sobrenomes difíceis, né? Já passei muito perrengue com casca-pera na vida. Agora, Uch! É bem econômico nas vogais. Seja bem-vindo, boa tarde, pessoal. Primeira vez aqui, seja muito bem-vinda. Pega uma cadeirinha aí, uma canequinha de café, faz companhia aí pra gente. Seja muito bem-vindo ao canal aqui do Blog do Chiquito. Quem mais aqui? O professor Lúdico, 30 assistindo e 20 likes. 7 anos de azar nada, 7 anos descendo a porra. Olha, ela me ensinou a falar o sobrenome dela. É Yuti. Ah, legal, Thaís Yuti. Seja bem-vinda, Thaís. Chega mais, não repara a bagunça, não repara os loucos que vem aqui, que o blog do Chiquito é para-raio de maluco. Chiquito tem um grupo de WhatsApp só de meninas modelistas. Eu não sei se elas estão vivas, porque elas pararam de interagir entre elas, né? Mas em todo caso, aí, se for do seu interesse. Eu não participo, eu só organizo, assim, deixo elas lá, né? Mas acho que elas não querem. Vamos ver aqui, estou no WhatsApp do Chiquito. Vamos começar sempre com a nossa agenda, que eu não separei, né, para variar. Eu vou falar para vocês o que acontece. Eu só lembro que eu preciso fazer a live às 4 horas da tarde, às 3h30, mais ou menos. Olha, Thaís, as mulheres modelistas, elas existem. Elas existem. O professor Lúdico tem um trabalho ótimo aí de descobrir umas por aí, né? No canal dele lá já passou modelistas ótimas. Eu, há uns 2 anos atrás, quando eu estava com o podcast ativo, eu fiz um episódio do podcast só com meninas, né? Foi bem legal, só com garotas, mulheres. Foi bem legal.
Elas existem muito mais hoje em dia do que há 10, 20 anos atrás, quando a gente começou, tá? O que rola talvez é uma timidez, né? É um hobby muito predominante masculino ainda, né? Até pelos temas abordados, né? No, no, são temas que são mais comumente, né? Não vou ser taxativo em nada, mas são temas mais comumente apreciados por homens, né? Mas as modelistas existem, né? Mas acho que até por ter homem demais, e tem muito negro escroto por aí. Tem mesmo, eu não vou defender a classe, né? Tem muito negro escroto. Elas acabam sendo um pouco intimidadas aí de participar de grupos, de interagir mais, né? É uma pena, tá? Eu sempre falo assim, hoje eu tô com quase 400 alunos que passaram por aqui, né? Tive 400 alunos e tive 5 mulheres. Durante a pandemia eu dei aula para mais uma garota. 5 mulheres em quase 400, né? E digo uma pena porque as 5 eram extremamente talentosas. Extremamente talentosas. Então, se as mulheres resolverem montar kit, os homens estão lascados, bicho, né? Tem uma percepção de cor melhor, então coisas que a gente demora anos para treinar, né? Modelista, ele sabe a diferença de salmão, pele, rosa, baby, essas coisas. O modelista, ele meio que sabe, né? Mas ele demora anos para ter essa percepção. Mulher pega na hora, assim, né? Mulher, tipo, você apresenta o Federal Standard para ela, né? Quem é bom de descobrir modelistas é o Lúdico. O Lúdico, acho que ele já passou por tantas lá no canal dele que ele já está inventando umas. Vamos parar de falar bobagem, vamos mostrar a agenda logo. Cadê a agenda do Chiquita aqui? Vou começar aqui pelo Open do GPC, né? Como sempre, porque é o que está mais pertinho, né? É o que está aí na iminência, no horizonte, 30 e 31 de julho, 25º Open do GPC. Chiquitão estará lá julgando, né? Pelo jeito vou julgar carro, né? Isso é bom, né? Não vão me dar os robôs, nem né? As bonecas, né? Pode me dar também, né? Pode acontecer de eu ter que julgar mais de um, mas tá bom, tá bom. Estarei lá, né? Você que vai competir na categoria de carros, tá? Já está aberta a sessão de subornos, tá? Você pode mandar o suborno aí pelo Pix que tá na. Não, brincadeira, pessoal. Vou fazer um julgamento sério. 30 e 31 de julho, no Parque Municipal da Festa do Figo, Valinhos, que é uma cidade super agradável. Aqui estão todas as pessoas que apoiam. Aqui o evento. Estamos a uma hora e pouquinho de São Paulo. Estamos a uma meia horinha de Campinas, né? Tem lugar bom para se hospedar na cidade. A cidade é uma cidade de clima muito agradável. É uma região muito legal do estado de São Paulo, né? Para quem não conhece. Quem gosta de andar um pouquinho de carro aí, né? Pode se hospedar em São Paulo, curtir um fim de semana em São Paulo, passar o domingo em Valinhos. Pode se hospedar em Campinas. Campinas é uma cidade fantástica, né? Uma cidade subvalorizada até para pessoas conhecerem, pessoas visitarem, né? Uma cidade muito legal, Campinas, né? Ou pode escolher qualquer uma das cidades, né? Valinhos é uma cidade legal, cidade do lado, Vinhedo é uma cidade legal, cheia de atração turística. Tem circuito das frutas, circuito das águas, circuito das malhas, tudo a mais ou menos uma hora e meia de distância da cidade de Valinhos. Então, dá para fazer um fim de semana super legal, né? Vem com a patroa, vem com a família, né? Aí você dá um sábado legal para eles e um domingo
infernal para eles, né? Porque só modelista gosta de convenção de modelismo, não vou mentir, né? Minha mulher foi comigo em uma, né? Agora ela não precisa ir mais, né? Ela já sabe o que esperar de um evento de plástico modelismo, né? A gente ama, é a nossa Disneylândia, mas as pessoas ao nosso redor deixa para lá. Então, anotem aí na agenda, tá chegando, né? Já tá na hora aí, você que vai competir. Tem que se inscrever já, né? A inscrição vai até um fim de semana antes do evento, fica de olho. E já tá na hora de você terminar teu kit aí, né? Já tá na hora. Tá na hora. Tem um pouquinho mais de um mês aí, já tá na hora de você fechar seu projeto, tá? Também na agenda do Blog de Kits está o Extreme Modeling Latin America, 26 e 27 de novembro. Lá na queridíssima cidade de Porto Alegre, né? Outra cidade que dispensa apresentações, né? Dá para fazer um fim de semana ótimo. Estou tentando, estou me organizando, que eu já tenho uma viagem marcada para esse ano, né? E se você já tentou viajar de avião ou até mesmo de carro neste ano Dominus de 2022, né? Você já percebeu que precisa ser milionário para voar agora, né? É igual voar de Concorde, né? Né? Então tá aí, vamos mostrar aqui, ó, a galera que apoia o Extreme Modern, tá o blog do Chiquito lá. Tô tentando ir, né? Até para ajudar ou eventualmente num julgamento, de repente fazer um workshop. Né? Tô tentando ir, né? Se não, o que está impedindo é passagens, esse tipo de coisa aí, né? Chiquito, ele é um cara, ele vive de montar kit, né? Ele não é um cara rico, né? Ele não pode excursionar as Américas dando workshops ruins e vendendo os produtos meia bocas como outros por aí, né? Então ele precisa ralar muito para fazer as coisas, né? Mas tô tentando ir, tô tentando me organizar para prestigiar esse que é o evento nosso aqui, né? Nosso evento nacional, mas de espectro internacional. Aí, ó, falando de Extreme Modeling, aí, ó, apareceu o presidente aí do grupo da UPA, aí ó. Seja bem-vindo, o Everton do Dioramas Poá. Deixa eu ver o que vocês mandaram de mensagem aqui antes da gente abrir umas fotos. Ney Ferreira falou: boa tarde, Quito. Na bancada, vendo ao vivo sua live. Como sempre, será muito bom. Seja muito bem-vindo, Ney. Ney é um dos pináculos do plástico modelismo, né? Mas tá. Desde que eu me entendo por gente, eu vejo o Ney num evento de modelismo, né? Um abraço pro meu amigo Ney. Saudade dos eventos lá em São José dos Campos. Eram bem legais aqueles lá também, né? A Thaís agradecendo a recepção. Não por isso, não por isso. A gente está aqui para ajudar. Savite, um abraço pro Marcelo. Nós estamos preparando um negócio bem legal aqui. Eu não vou falar. É segredo, mas eu e ele, e mais uma terceira pessoa também está ajudando. Eu não vou falar o que é, senão capaz de vocês descobrirem o que que é. Estamos desenvolvendo um negócio aí que vocês vão querer gastar o dinheiro de vocês, né? O negócio nem existe ainda, eu já estou querendo gastar. Não deixa de prestigiar o 25º Open do GPC. Savit Modelismo estará com mais de 100 produtos de catálogo e promoções imperdíveis, né? E promoções, não em promoções, tá? Estaremos lá. Abraçar o Marcelo. Marcelo é um daqueles caras grandes, assim, que é bom de abraçar, assim, dar aquele abração gostoso, assim, né? Estaremos lá para prestigiar a Savit Modelismo. Fernando Augusto chegando aí e o Everton também chegando, sejam todos muito bem-vindos. Vamos ver aqui no WhatsApp o que nós temos para mostrar. Eu vou mostrar aqui do nosso amigo
Eu não coloquei aqui na agenda. Tá aqui como Caco. Meu amigo Caco mandou um diorama muito legal. Deixa eu ler aqui a descrição. Batalha de Narvik, Noruega, 1940. Tem no diorama. Um diorama de navios, né? Na escala 1 para 350. Escala grande, hein? Tá com. Que você criou um belo problema na sua vida fazendo um diorama desse. Parabéns, né? Vai ter que cuidar desse parente morto pro resto da vida dentro de casa. Mas ficou bonito, vamos ver. German Zer. Zerstörer Z-25, destroyer da Thunpeter. German submarino tipo 7 da Revel, né? O tipo 7 mais classicão. O S-100, Schnellboat, lancha-torpedeira da Thunpeter, tudo na 1.350. Tá? Vamos ver o tamanho do problema que ele arrumou para casa dele. Espero que sua casa seja grande, meu amigo. Espero que ninguém tenha sido despejado da sua casa para acomodar este belo diorama, né? Então nós temos aqui, ó, o Bolt, temos o Zerster aqui atrás, né? Uma tonelada de caminhãozinhos, olha quantos caminhãozinhos tem aqui, ó, os Opel Blitz. Nevou, né? Deu para perceber que nevou. Noruega, né? Tá frio. Aqui a Chanel Bolt saindo. Aí é o Marco Naval. É o Caco. Eu não salvei seu nome na agenda. Fiquei na dúvida, Marco. Trabalhão, hein? Olha que legal. Figurinho para 350, né? Antigamente não tinha essas coisas. Essa foto é parecida com a primeira. Bem legal essa neve também. Ele me falou a neve que ele estava usando. O efeito de água tá ótimo. Tá muito bom. Tá frio, né? Tá frio. Tá rolando uma formatura aqui, ó. Uma troca de guarda, talvez. Muito bom, muito bom. Chanel Bolt. Muito legal o trabalho. Muito legal mesmo. É uma reprodução bem legal aí de uma doca, né? Pegar uma foto boa aqui. Muito trabalhão, né? Trabalhão. Temos aqui o tipo 7, né? A principal arma naval alemã da Segunda Guerra. Bem bacana, né? Impressionado. Impressionado. Parabéns, meu amigo. Muito bacana. Seu trabalho. Boa sorte para guardar esse diorama aí, que ele caiba na sua vida. Ah, deixa eu ver se alguém mais me mandou alguma coisa. Me mandou que eu vi, né? Quem que me mandou? Leonardo Schwartz mandou aqui. Bom dia, Chiquito. Me mandou de dia, tá certo. Dauntless da Hobby 2000. Nunca ouvi falar dessa marca, mas é um Reebok da Hasegawa. E um Helldiver da Academy. Ambos na escala 1.72. Vamos ver aqui. Dauntless e Helldiver. Dauntless é um avião muito legal. Gosto bastante. Já tive a oportunidade de montar um.
Eu acho que eu tenho inclusive um Dauntless. O que aconteceu com o Dauntless que eu montei? Eu montei um da Curate. Será que tá guardado? Será que ele foi arquivado? Eu tenho uns kits arquivados num depósito. Será que ele foi para lá? Esse é o Dauntless, né? E esse é o Helldiver. Eram os aviões de mergulho, né? Eram os equivalentes ao Stuka, né? Os Stukas americanos. Foi usado muito no Pacífico, né? Principalmente porque os torpedos americanos não eram muito bons, né? Os americanos demoraram para pegar a mão do torpedo. Então eles tinham bons torpedeiros, bons aviões torpedeiros, mas eles acabavam não surtindo muito efeito por problemas com o equipamento do torpedo, né? Eles demoraram para pegar a manha, por exemplo, que os japoneses tinham, né? Os japoneses, eles tinham um torpedo, e o torpedo que eles lançavam do avião era um torpedo menor, né? E era um torpedo que tinha partes em madeira. Ele tinha uma quilha de madeira, ele tinha, né? Para ele flutuar mais, para ele vir mais na superfície, né? Porque o ato de você lançar o torpedo de um avião, né? O impacto com a água, o mergulho dele, né? Os americanos perdiam muito o torpedo, né? Às vezes ele caía muito de nariz, ele afundava, né? Enfim, o torpedo americano demorou para ficar eficiente. Isso deu margem para eles usarem muita bomba convencional, né? Os americanos usaram muita bomba convencional e com isso eles precisavam de lançadores de bomba, tá? E diferente do que eles fizeram na Europa, né? Não dá para você fazer um fogo de saturação no mar, né? Não faz sentido, né? Se afundar navio, você tem que fazer golpes táticos, né? Você tem que ser preciso, você tem que ir lá no navio jogar uma bomba nele. Não adianta você falar assim: ah, eu vou ter um inimigo ali no, naquele canto do Pacífico, vou bombardear aquele lado do Pacífico. Primeiro que bomba convencional, se não bater em alguma coisa, se cair na água, ela não explode, né? Para começar. A não ser que ela seja uma carga de profundidade, mas aí é para caçar submarino. Segundo, você não tem a base operacional que você tem, por exemplo, você tinha na Europa para operar um monte de B-17, um monte de B-24, né? Tudo em cima de porta-aviões, então não adianta pensar em fogo de saturação. Nisso entrou os caças-bombardeiros americanos, né? Desses fogos táticos, né? Por isso que tem bastante, né? Tem o Helldiver, tem o Dauntless, tem que mais tem, né? Tem mais uns, né? Tem algumas opções de bombardeiros de mergulho. O Dauntless era um ótimo mergulhador, né? A gente fala muito de Stuka, né? Quando a gente fala de caças de mergulho. E esquecem do Dauntless. O Dauntless era um ótimo avião de mergulho, né? E o fogo picado, né? O bombardeiro picado, o bombardeiro de mergulho, era um bombardeiro bastante eficiente contra navios. O Stuka era muito eficiente contra navios. O bombardeiro picado era muito eficiente contra navios também. Porque o fato de você fazer um bombardeiro picado, ele te dá uma precisão muito boa. Você acertar a bomba, né? Ele o Avenger, isso aí. O ato de você mergulhar em cima do alvo e soltar a bomba garante sempre uma precisão maior.
Então, quando você não tem uma saturação de bomba, você tem poucas bombas e você precisa acertar elas, né? O fogo picado é interessante. E tem uma característica também, que o fogo, a forma que o avião se aproxima do navio para fazer um voo picado, explora pontos de fraqueza dos navios, né? Os navios, né, pegar aqui, imagina aqui que o 262 seja um navio, né? O navio, ele tem uma defesa antiaérea, a própria artilharia dele é muito eficiente horizontalmente, né? Ou subindo, né? Virado para cima assim também, né? Mas no horizontal. O fogo picado dá a chance de você explorar uma zona menos protegida do navio, porque é difícil se aproximar de um navio. Difícil se aproximar de um navio de guerra, tem um zilhão de armas atirando em você, né? E o fogo picado te dá um pouco mais de chance, porque te aproxima por um ângulo dos mais favoráveis possíveis. Não que não vá ter defesa aérea te pegando, mas vai ter menos do que se você vir, por exemplo, um torpedeiro que precisa vir em baixa altitude, rente à água, né? Os japoneses, eles melhoraram o torpedo deles, ele era menos explosivo do que o americano, mas ele era mais eficiente, porque inclusive o cara conseguia soltar de uma altitude maior, sabe? Teve muito cara que morreu tentando soltar o torpedo. O cara baixou para soltar o torpedo, bateu no mar, bateu em onda, né? A operação de torpedo é muito perigosa, né? Putz, não assisti o Midway ainda, você acredita? Christian perguntou se eu gostei do Midway. Não, assisti o antigo, o novo, não assisti, cara. Passou, não achei nenhum streaming, não veio na minha frente. Eu esqueço que eu tenho que assistir Midway, tá? Mas não assisti ainda. E a maioria desses aviões americanos eram bons nessa função, né? O Dauntless, por exemplo, era um aviãozão. O Dauntless, tá, ele teve suas experiências na Europa também. O Helldiver eu conheço pouco, né? Ele é pouco comentado, talvez ele não seja tão bom, né? Tinha o Devastator, né? Mas o Devastator era torpedeiro, né? Tinha o Avenger. O Avenger também era um bom avião, né? Era uma tática que funcionou para os Estados Unidos, né? Porque é curioso, né? A gente estuda muito Segunda Guerra, né? A gente conversa muito sobre Segunda Guerra. Tem gente que acredita, né? Eu acho meio teoria conspiratória, assim. Eu não sou muito dessa vertente. Mas tem gente que acredita que os Estados Unidos sabia do ataque em Pearl Harbor, deixou acontecer, né? Se fingiu de morto, deixou acontecer. Eu não sou muito dessa vertente, né? Eu acho que você não precisa se lascar tanto para entrar numa guerra, ainda mais os Estados Unidos, né? Mas enfim. Mas lendo, eu estava lendo um livro sobre, que falava bastante do Eisenhower uns tempos atrás, né? Os Estados Unidos, eles estavam sim se preparando para a guerra na Europa. Eles não estavam muito preparados para a guerra no Pacífico, essa guerra oceânica, né? Foi a primeira guerra oceânica que a gente teve, foi a Segunda Guerra. Como assim, oceânica? Não teve guerra no mar? Não, ter guerra no mar é uma coisa, né? A primeira guerra já teve algum movimento, assim, né? Algumas coisas no Atlântico. Mas se você prestar bem atenção e olhar os movimentos nos mapas, né? Você vai ver que os confrontos no Atlântico, né? Raros, né? A minoria são assim no meio do oceano, né? Lá no marzão aberto, né? No meio do mar ninguém acha ninguém, entendeu? Não adianta, vou pegar o cara no meio do oceano, você nem se acha, você não sabe nem onde você está, né? Se você prestar atenção, os conflitos estão sempre próximos à costa, né?
tem algum referencial, né? Foi perto de a ilha tal, perto da costa tal, foi aqui no a gente teve as batalhas aqui na costa do Brasil, teve lá no Uruguai, teve a batalha do Rio da Prata, né? Sempre perto de algum lugar. Marzão aberto, assim, né? 600 quilômetros do lugar mais perto, só foi ter com intensidade, com vigor, na Guerra do Pacífico. Então era uma guerra que, tecnicamente, ninguém nunca tinha tido, ninguém sabia como que você... Né? É tipo fazer uma guerra do espaço hoje em dia, né? Você não consegue achar o cara, né? Ainda mais querer destruir ele, né? E mesmo pontos estratégicos, né, do Pacífico, tirando o ponto, o cardeal em si, né, não tem mais nada perto. Então você pega assim, Pearl Harbor onde é? No Havaí. Pearl Harbor é no Havaí com muitas aspas, né? Você põe assim, um Havaizão, assim, muitas aspas, porque o negócio tá 700 quilômetros da ilha principal, do negócio assim, né? Midway, por que que a ilha tinha nome de Midway? Porque era um naco de areia no meio do Pacífico, que era o meio do caminho entre o Havaí e o Japão. Então, tipo assim, acharam um terreninho ali no mais absoluto nada, né? Tem cara que chama Midway o porta-aviões de areia, porque ele ficava ali navegando sozinho, né? A Guerra do Pacífico foi meio assim. Os Estados Unidos não estavam preparados para essa guerra. Tá? Tinha lá a frota, tinha as movimentações no Havaí, eles achavam, né? O que os americanos achavam é que, assim, o que tem de fato, assim, de factual. Eles faziam as movimentações no Pacífico e eles sabiam que haviam espiões japoneses vendo, e eles deixavam que isso acontecesse. No intuito do quê? De não mostrar uma fraqueza, sim mostrar uma virtude. Né? Eles queriam que a informação chegasse lá pro Japão, dizendo assim, ó, os caras estão preparados. Né? Ó a frota dos caras, os caras estão aqui numa ilha no meio do nada, tem um quilhão de navio aqui, né? Não vamos mexer com esses caras, né? Então a gente sabe que eles jogaram uma frota grande no Pacífico, faziam umas movimentações no Havaí, nas Filipinas, lugares assim que cabiam a eles, eles tinham uma presença no Pacífico e deixavam um serviço de espionagem, um serviço de observação japonês, né? É documentado que foi visto o avião observador de observação japonês em Pearl Harbor dias antes do ataque, né? Os caras deixavam isso acontecer para mandar um recado, falar, os caras, não vamos ali que ali vai dar merda, né? Eles não imaginavam que o japonês ia olhar a merda e vamos na merda ali, ataca a merda ali, né? E deu certo, foi um tiro no escuro, bem planejado, mas tinha de tudo para dar errado, Pearl Harbor. Então tem uma parte de sorte bacana também, além de um despreparo americano, né? E os americanos não estavam preparados para essa guerra. Eles estavam se preparando para a guerra na Europa. Se eles tivessem que entrar na guerra em 40, em 41, eles estariam mais bem preparados, mais bem equipados do que eles estavam para a Guerra do Pacífico. Eles deram meio que azar da guerra deles começar pelo Pacífico. Sabe para onde eu vou agora? Para Portugal. Porque meu amigo Manuel, ele não tá aí, né? Ele não falou nada hoje. Ele não tá aí. Ele me mandou um monte de foto e eu vou mostrar para não ficar devendo para ele. Deixa eu só dar boa tarde para quem chegou aí. O Christian chegou. Seja bem-vindo, Christian. O Antônio Carlos Coelho gostou do diorama, né? Lindo diorama, mas se eu fizer um dessa proporção, a mulher me bota pra fora. Acho que eu me boto pra fora se eu fizer um diorama desse e guardar na minha casa, né? Eu me expulso, vai viver na minha casa. Minha mulher, meus gatos e meu diorama. Eu vou viver lá na Cracolândia. Com essa bolota vermelha na insígnia, o Dauntless deve ser da Batalha do Mar do Coral. Pode ser.
Não, isso aí, esse nível de detalhe eu não vou cravar. Foi o comentário do Carlos Almeida. Pode ser, se você está falando, eu acredito. Tarcísio falando muito legal o diorama. E o Carlos completou que Midway não tinha bola vermelha. Tá certo. Tá certo. Não irei duvidar dessa informação. Se o Carlos falou, tá falado. Roque Bastos. Fala, galera. Muito bacana. Chiquito, boa tarde, Roque. Seja bem-vindo. Boa noite também. Boa tarde ao Ronaldo Pereira, que chegou aí. O Maurício Grammason chegando aí também para live. Seja bem-vindo, Maurício. E o Jaspion, né? Sempre presente aí, né? O Jaspion, sempre que ele aparece aqui, dá um conforto no coração saber que a Baía de Tóquio está segura, né? Ele não está tendo que. Nem ele, nem o gigante guerreiro Daileon estão tendo que trabalhar contra as forças satânicas de Satangosso. A orquestra do Maestro Bárbaro vem de vez em quando. A gente está intercalando aqui entre outras playlists para não cansar, né? Mas de vez em quando eu coloco aqui as músicas do Bárbaro, né? Só trocando um pouco de play. Ele parou de fazer, né? Ele tá com preguicinha. Nosso amigo Manuel, diretamente de Portugal, mandou aqui Dornier 217K Italeri, camuflagem de inverno. Adoro esse avião. Esse avião aqui mora no coração do Chiquito. E o trabalho dele tá bem legal. Dornier 217. A evolução do Dornier 17, né? A modernização do Dornier 17, né? O Manuel só precisa limpar um pouco a lente da câmera dele, né? E pode pôr um pouquinho mais de luz na foto, assim, né? A foto tá até bacana, mas ela precisa chegar um pouquinho mais clarinha aqui. Esse avião é lindo, né? Dornier 17, ele era um avião pré-guerra. Ele é um avião que esteve na Legião Condor nos anos 30, ali, nos meados dos anos 30. Ele chegou já meio defasado na Segunda Guerra. O Dornier 217 é a evolução, né? Ele é a reencarnação do lápis voador, que era como era chamado o Dornier 17, né? É um avião defasado, né? Mas é um avião lindíssimo, lindíssimo. O 217 é bonito, eu gosto do 217, mas bonito igual o Dornier 17 é um dos aviões mais bonitos da guerra. Se você não conhece o Dornier 17, digita aí lápis voador. Ele é fininho assim, ele é compridinho, né? É maravilhoso. Eu adoro o Dornier. Eu gosto do Dornier 17 também. Foi um avião importante, mas ele acabou sendo obliterado pelo Junker 88. Né? O Junker 88 fazia a mesma função, né, com as mesmas specs, né, só que era um avião melhor. Era um avião mais moderno também, né. O Dornier 17 é o catado do catado, né, é um negócio que veio lá atrás dos anos 30, que foi sendo melhorado para a guerra. O Junker 88, ele era um projeto mais moderno, né? Mais com a cara da Segunda Guerra e que evoluiu de maneira melhor do que o 217. Aí o 217 acabou sendo delegado aí a funções secundárias, né? Secundárias em aspas, né? Teve Dornier 17 caça noturno, teve Dornier 17 lança-torpedeiro, né? Teve algumas funções aí. Teve Dornier 17 Mistel, né? Bomba voadora. Mas é um avião bem legal. É um avião bem bacana da Dornier. Eu acho que esse Dornier é autorrelevo, não tenho certeza. O Manuel não tá aí para responder essa charada para nós. Mas acho que ele é alto relevo, sim. Acho que é o kit antigo da Italeri.
Ele me mandou mais coisas. Deixa eu ver se ele me mandou aqui. Ele me mandou um P40 que ele fez aqui, mas acho que não é recente esse P40. Vou mostrar aqui, já que ele mandou, a gente mostra, tá? Tudo pintado no pincel, ele me falou aqui no WhatsApp. Chiquito, já ouviu falar do Dornier 217 que pousou sem a tripulação em Cambridge? A tripulação saltou perto de Londres, o avião todo compensado, ainda voou 60 milhas e pousou num terreno em Cambridge. É famosa essa história, né? Essa famosa, o pouso, né? Você imagina, você chega um avião assim, um avião ele fez um pouso relativamente bem, né? Pousou como se alguém tivesse forçado um pouso, né? E chegaram lá para prender os caras, né? Porque era alemão em território inglês, né? Chegaram assim, cadê os caras? Puto, não tem ninguém. Fugiu, correu? Não, não foi. O avião pousou, né? O avião tava cansado. Bonito P40 também, hein? Feito todo no pincel. Bem bacana. Avião. Já falamos dele aqui anteriormente em outras lives. Né? O P40 também é um avião muito bonito, mas que decepcionava um pouco no desempenho. Né? Se bem que nas campanhas do deserto ele mostrou bastante serviço. Né? Ele mostrou. As campanhas do deserto, o pessoal era muito comum, já falei isso com vocês, né? Era muito comum levar o plano B pro deserto. O deserto é um lugar muito ruim, muito inóspito, detona muito os equipamentos, né? Obrigado ao Manuel aí que mandou, deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Então foi muito comum. Se você reparar bem, se você olhar os equipamentos que foram para o deserto, né, era comum uma categoria abaixo de avião, né? Então assim, o pessoal já estava voando 109, Spitfires bacanésimos na Europa e no deserto os caras estavam voando Falco, voando Gloster Gladiator, né? Né? E o P40 foi pro deserto, né? Nessa leva aí de aviões de segundo patamar, né? Só que no deserto ele desempenhou uma tarefa até que razoável. Ele tinha algumas boas qualidades. Ele voava bem no calor. Então ele o A RAF operou bastante P40, eles ganharam os P40, tá? O meme de John Travolta e as pessoas procurando a tripulação, né? Cadê? Cadê a tripulação? Quem pousou essa aqui? Boa tarde pro Caio também. Eu recebi um negócio legal aqui, vamos ver. Recebi a tempo. Abraços, Chiquito. Se quiser mostrar, bom, vou mostrar, já estou mostrando. MiG-29 172 da Força Aérea Ucraniana. Esse kit é o antigo da coleção Asas de Guerra. Estava sucateado em uma caixa e recuperei ele, fazendo nessa versão com o scratch dos escapes dos motores e a camuflagem feita sem decal. Sabe quem me mandou esta mensagem? O Lex. Vamos mostrar aqui, né? Bota aí. Olha que bonito. Sabe que foi bastante curioso dessa guerra que a gente está tendo agora na Ucrânia, né? Que a gente tira de lições, né? Seria melhor a gente não ter descoberto isso, né? Mas já que os caras resolveram brigar, bom que a gente descobriu isso daqui, né? Bonita pintura, hein?
A gente descobriu que nos últimos anos se fala-se muito de Sukhoi, né? Levantou muita bola do Sukhoi desde o flanker lá do 27, aí veio o 31, veio o 29, o 31, o 35, o 37. Inflou-se muito a bola desses aviões, né? Ressuscitou a Sukhoi até os anos 80, ali, o começo dos anos 90, finalzinho da Guerra Fria, da União Soviética, né? A Sukhoi era sempre meio assim que o plano B da União Soviética, né? Plano B, assim, a MiG tá fazendo alguma coisa ali a respeito? Não, quem que tá fazendo? Sukhoi. Putz, a Sukhoi tá fazendo? Tá bom, vai, compra o Sukhoi que eles são bonzinhos com a gente. Sukhoi era o plano B da União Soviética, né? E com a abertura econômica, né, com a capitalização das empresas, tanto a MiG, que eu nunca esqueço o nome desse russo lá, Mikhorovich, sei lá, eu sempre esqueço, chama de MiG porque eu esqueço o nome. A MiG, a Sukhoi, elas foram privatizadas, né? elas são de capital privado hoje, né? E a Sukhoi se deu melhor nessa privatização, nessa capitalização, né? Nesse capitalismo moderno russo, a Sukhoi se deu melhor, eles entraram melhor nesse mundo capitalista e souberam tratar melhor o seu equipamento em todos os aspectos, né? Modernizar o avião, criar produtos novos, criar marketing, né? Tem um marketing pesado em cima do Sukhoi, vendeu para um monte de gente, né? E a MiG passou maus bocados nessa capitalização, né? E aparentemente ficou meio que parada no tempo, né? A gente não vê tantas coisas legais, tantas coisas modernas da MiG como a gente vê da Sukhoi, né? Ficou meio parado no MiG-29, trabalhou muito o MiG-29 como o produto principal da empresa, né? O Tarcísio colocou, o Mikoyan Gurevich, é alguma coisa assim, é um MiG, chama de MiG que tá bom. A MiG ainda trabalhou alguns projetos, né? Fez o MiG-31, né? Que se você olhar friamente, né, é o MiG-25, é o Foxbat que eles pegaram, deram uma garimpada, deram uma modernizada, mas é aquele dinossaurão dos anos 70 lá, né, o MiG-29, ele é o F-15 do Cáucaso, né, ele é uma coisa assim mais antiga, e aparentemente, né, eu não sou um especialista, mas esses assuntos passam por nós goela abaixo, porque o pessoal adora e a gente gosta de aviação, esses assuntos passam pela gente, mas sempre ficou a impressão de que a MiG tinha passado para o segundo plano e o Sukhoi era o grande nome do momento, né? O grande coelho para a gente correr atrás, né? Essa guerra da Ucrânia está mostrando uma baixíssima confiabilidade dos Sukhois. Os Sukhois estão deixando russos e ucranianos na mão, né? Quem que está fazendo estrago, né? Quem que está segurando o negócio na bala, né? Quem que está fazendo o trabalho pesado? MiG-29. Esse avião que está aí na tela. Para os dois lados operam o MiG-29, né? Então já chega relatos de muitas perdas de Sukhoi e os MiG-29, que é um projeto saturadaço, um projeto do final dos anos 70, né? MiG-29, então você pega, a gente fez o MiG-21, o MiG-21 era do final dos anos 50, aí teve o 21, o 23, o 25 e o 29, então assim, que três modelos, se der 5 anos para cada um, você está falando de 15 anos, é anos 70, né? Anos 70 o projeto do MiG-29. É ele que está segurando a bronca.
ele que está segurando a bronca. Tá? Tanto para os russos quanto para os ucranianos. Então, parece que o jogo virou. Parece que agora vai todo mundo atrás do MiG-29, né? Deu um pouco de medo porque tem uns desses na Venezuela, né? Eles não estão conseguindo voar com o deles, mas eles estão lá, né? Tá lá os MiG-29, né? Se eu tivesse que chutar, se eu tivesse que especular, eu diria o seguinte. Por que que os MiG-29, um projeto que tá tão saturado, um projeto que veio de quase 40 anos, né? Mais de 40 anos, por que ele é tão eficiente e os outros aviões tão moderno, fly-by-wire, vetorizado, e pinta, borda, cozinha, joga bola, joga truco, por que eles não estão fazendo, né? O MiG-29 nasceu na Guerra Fria, né? Ele é um equipamento de guerra, né? A Guerra Fria, ela não rolou os conflitos diretos entre Estados Unidos e União Soviética, mas rolou todos os outros tipos de conflitos paralelos, né? Então, eram épocas bastante movimentadas e um projeto estatal de um Ministério de Guerra feito para combater nas guerras, nos conflitos, nas insurgências que rolavam na época, né? Mesma coisa acontece um pouco com o F-15. Estava conversando essa semana com o Giovanni, meu aluno, que está aqui assistindo a gente, né? O F-15 também, o F-15 é a mesma coisa. O F-15 é um dinossauro dos anos 70, mas não tem substituto para o F-15. Não tem, ninguém fez, né? Ah, mas tem o F-22, tem o F-23, tem papapá, papapá. Na hora que é para sentir o gosto de sangue na boca, essas coisas dos anos 70, né? Parece que trabalham melhor, né? Parece que a falta de... Eu vou falar uma coisa horrível agora, tá? Mas a falta de guerra para desenvolver equipamentos, né? Fazem os equipamentos muito frufruzísticos, muito rocambolescos, né? Mas na hora do sangue ferver, as coisas dos anos 70 que estão segurando a barra, né? Fica a dica para a França, que está instalando Windows nos aviões deles, né? Hashtag fica a dica França, né? E vamos ficar de olho também, né? Que a gente está comprando um monte de Gripen, a gente gosta de Gripen, a gente acha o Gripen bonito, mas o Gripen é meio que dessa geração caça frufru aí, né? Não sei se a gente precisar, né, extrair alguma coisa dele, né? Não sei o que vai acontecer, né? Avião de guerra que voa bem em tempo de paz é igual o olho azul em gente feia, né? Não serve pra nada. Manuel chegando aí, já mostrei essas coisas, seja bem-vindo. MiG-29 é concorrente do F-16, foi comentário do Leonardo, né? O que o Lex falou aqui, boa tarde pra ele. Essa camuflagem da... muita mão de obra para fazer, um medo danado na hora de tirar as máscaras, qualquer descascada lasca tudo. Ah, eu imagino, eu tenho uns gabaritos para fazer isso aqui, essa é uma camuflagem que eu nunca fiz, isso aí tô devendo. Fiz em figura uma vez, mas em avião, assim, né, graças a Deus, Segunda Guerra não tinha isso daí, né? Eu mostrei todas as fotos, mostrei, né, mandou duas. Trabalhão, hein? Um kit que ia pro lixo, né? Kit que ia pro lixo. Lex mandou. Bom, meu WhatsApp, ele acabou de dar uma travada aqui, né? Sorte que acho que eu já mostrei todo mundo aqui. Acho que eu não fiquei devendo pra mais ninguém. Deu uma traveta aqui, mas já mostrei todo mundo. Os vídeos do Lex foram um dos responsáveis pela minha volta. Valeu, olha aí, Lex. Você tem. Pode fazer uma marca aqui no abraço. Mais um. É isso aí. Quando vocês estiverem no vídeo do Lex, deixa o like também,
tá? Não vá ser muquirana de like, tá? Tem 40 e... Falta 2 likes aqui, ó. Tô vendo. Agora baixou. Tem 39, 42 likes. Agora tá certo. Farei um breve intervalo comercial. Jabazinho. Maroto. E a gente volta pra mexer no 262, que ele já tá aqui. Vocês viram que ele já tá aqui. Eu já venho. Aguentem aí. Funciona, botãozinho? Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Tem acesso antecipado aos vídeos do canal, acesso aos workshops do blog e suas gravações, e tem acesso também a um grupo fechado de WhatsApp, além de muitos descontos nas empresas parceiras do blog. Tudo isso a partir de R$ 5,00 por mês. E nos planos a partir de R$ 25,00 por mês, você terá acesso ao GMBC, o grupo de montagem do Blog do Chiquito, onde a turma se reúne virtualmente para montagens, bate-papo e trocas de conteúdo. E o mais importante de ser um padrinho é ajudar a manutenção do canal, das lives e da criação de conteúdo. Acesse o site apoia.se/blogdochiquito ou clique em Seja Membro e saiba mais. Ajude você também com o crescimento do hobby. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. O Chiquito apoia o Museu de Miniaturas Zeppelini, um espaço que irá guardar a nossa história. Apoie essa causa. Mais informações na descrição do vídeo. Agora você também pode ter uma caneca do Blog do Chiquito. Elas estão disponíveis na Decalques Brasil. Acesse o site e confira. O link está na descrição. Volta. Eu pus café na minha caneca e esqueci de ligar minha câmera. Então vem aqui. Ixi, atualizou o Android. Que bom. Que bom descobrir isso só no momento que eu preciso abrir a câmera. Bom, essa semana ainda estamos aqui na... esperando a chegada do FEP da impressora. Né? Então eu não imprimi nada na impressora de resina, né? Ela até faz algumas coisas, né? Fez os negócios que a gente precisava, alguma parte deles, pelo menos, né? Acho que agora vai. É. Pelo menos parte dele ela fez, né? Mas tá ruim, a gente sabe que tá ruim, sabe que tá com defeito e já tá vindo a reposição, né? Então eu tô quietinho aqui com a impressora de resina esperando chegar. As coisas do AliExpress chegam relativamente rápidas, né? Estamos o quê? 2 semanas esperando, né? Acho que nem isso. Daqui a pouco tá estourando aí, tá? Tive muito problema com a minha impressora de filamento essa semana, tá? Impressora de filamento, eu perdi alguma configuração dela e ela ficou aí alguns dias num constante reajuste, desmontagem, entupimento e tudo mais, né? E hoje eu consegui configurar ela o suficiente, consegui fazer um Buda. Só que é um curso, tem um curso aqui no YouTube que roda, o cara dá umas aulas com esse budinho aqui. Né? Eu assisto os vídeos do cara, tinha esse arquivo, eu vou fazer o Buda. Fiz um Buda pequenininho, parece um...
Não era Tazo, era outro nome do negócio que vinha no Elma Chips pra você jogar na. Era Gogos, né? Uns bichinhos assim, né? Parece um Gogo do Buda, né? Mas pra vocês terem uma ideia, foram seis tentativas. Não, mais. Foram oito tentativas para fazer esse Buda aqui. Ela tava com problema de entupimento. A máquina tava entupindo direto, tá? E até descobri. Não, esse Buda não é erótico. Ele é um Buda só Buda. Não tem nada de erotismo aqui. É só um Buda sendo Buda. Ele tem um negócio na cabeça dele aqui, mas é resquício do fim da impressão. Eu troquei bico, troquei um monte de coisa até conseguir me entender com ela de novo, né? Eu já fiz dois desses Buda aqui, né? Para ter certeza que a impressora está funcionando. Aparentemente ela não está entupindo mais, tá? E ainda fiz um bonequinho aqui na 148. Tá? A gente sabe, a gente não vai usar as coisas da impressora de filamento no diorama, tá? Mas eu fiz até para testar aqui a injeção tudo. E depois eu vou testar uma técnica que os caras estavam falando para melhorar impressos em filamento para você obter alguns detalhes dele, né? Vi um vídeo aí, achei interessante. Se funcionar, se ornar, se der certo, depois eu trago aqui para vocês verem, né? Mas não é o intuito da impressora de filamento fazer isso daqui, tá? Mesmo porque a gente tem a impressora de resina, é só esperar as peças chegar. A impressora de resina dá de 10 a 0 nisso aqui, né? Isso aqui é só uma brincadeira, né? De repente eu imprimo, se demorar para chegar, eu imprimo as figuras em filamento para a gente ter o posicionamento das peças todo, né? Mas depois a gente faz elas em resina para elas ficarem bonitinhas, né? A impressora está bem regulada até, né? Em alguns lugares em que o carro não precisava andar, a escultura ficou boa, né? Que nem a cabeça aqui, a cabeça tá razoável, para um 48, para entrar no diorama, tá boa, né? O problema são os lugares em assim, que o carro precisava andar, aí ele dá muito repuxo, né? E, né, olha aqui embaixo do braço do cara como tá cheio de stringing, né? E é justamente isso aí que eu tava tentando regular, que eu tava tentando reduzir na minha impressora e que me fez perder a regulagem, me fez a impressora começar a entupir loucamente, tá? Muita gente veio falar comigo, né? Que a gente fez duas lives só falando de impressão 3D, né? O pessoal elogiou bastante, teve um feedback legal daquelas aulas, né? Teve um feedback curioso, né? O cara fala assim: "Nossa, acho que eu adorei suas lives falando de impressão 3D. Elas me convenceram a não ter uma impressora 3D e comprar pronto de alguém." Teve alguém comentou isso numa live, depois veio muita gente em off falar isso pra mim, né? Não era esse o intuito, mas pode ser, né? Pode ser, mostrar a real, né? Mesmo porque a gente tem gente ótima, né? Tem a Factor aqui que ajuda o canal, tem outros, né? Tem o Capitão Miniaturas. Tem o rapaz que a gente vai fazer uma live lá, miniaturas do JP. Tem uma galera fazendo umas coisas legais, prestando serviços bacana em impressão 3D, né? A preços razoáveis, né? Preços convidativos. E eles passam a dor de cabeça para você. Você só recebe as coisas prontas em casa, né? Não era esse o intuito, mas serve também. Serve também, tá? E de fato. É o comentário que eu faço e repito, né? Impressão 3D é uma coisa legal, é uma coisa que combina bem com o que a gente faz, mas é um universo à parte que tem seus trabalhos, tem suas dificuldades, né? Eu achei, por exemplo, que eu ia apanhar para Chuchu de impressora de resina e que impressora de filamento era mais fácil. Não podia estar mais enganado. Não podia estar mais enganado.
Impressora de resina, ela tem as jeitinho dela, as chatoninhas dela, mas ela dá de 10 a 0 na praticidade. Mesmo com a sujeira, grudando a casa, com as coisas que estragam nela, ela é muito mais fácil, muito mais tranquilo de aprender, de configurar, de regular, do que a impressora de filamento. Pelo menos a impressora de filamento que eu estou tendo aqui, pode ser que um dia eu tenha uma outra marca, né? Tem uma percepção diferente, mas a impressora de filamento que eu tenho aqui, ela é muito boa, ela é super elogiada nas críticas, no review. Tem gente que adora, tem gente que defende com unhas e ferros essa marca, e ela é uma merda. Então, se ela é uma merda e é super elogiada pela crítica, é porque todas são meio merda, né? Todas, e de fato é o que acontece. Não tem uma Tamiya, falando em termos modelísticos, não tem uma Tamiya fazendo uma impressora 3D. Até tem alguma coisa da Dremel, mas é muito pequenininha, assim, muito espalhada. Tem uma impressora da Silhouette agora, né? Mas você pega assim, qual que é a marca topper? É a Ender? É a Creality? Marquinha chinesa vagabunda, as duas. Fundo de quintal, né? Não são nada demais, tá? Você percebe que o negócio é vagabundo? Igual eu estava falando com um aluno hoje, você percebe que o negócio é vagabundo com a facilidade que os parafusos espanam. Tá? Um negócio que eu aprendi aqui na engenharia mecânica. Né? Vou mexer com elas, eu tenho um conjunto de ferramenta que eu comprei para mexer na minha bicicleta. Ferramenta alemã de aço. Né? Negócio, você desmontar a bicicleta no meio do Saara, se tiver problema, o negócio custou caro na época. Hoje eu nem conseguiria comprar um negócio daquele, né? Ferramenta de aço alemão, né? Você usa aquilo nas impressoras 3D chinesas, os parafusos espanham, os parafusos não aguentam. A ferramenta é dura demais para os parafusos de brinquedo que eles colocam. Pela qualidade do parafuso, você começa a considerar qualidade do circuito impresso, dos processadores, da fiação, do suporte, do alumínio, né? Você começa a desconfiar de tudo. Se o cara está economizando no parafuso, né? Então falta marcas boas e falta ser um processo intuitivo, tá? Você vai imprimir uma folha de papel, você precisa tirar a cópia da tua CNH, da sua carteira de motorista, para levar para alguém. Você vai lá na tua impressora, na tua multifuncional, você bota lá, aperta um botão, tem papel, tem tinta, né? Ela solta. Se faltar papel, ela vai falar, tá faltando papel, põe um papel ali. Você pega o papel, põe o papel, ela imprime. Se tiver faltando tinta, ela vai falar, tem uma tinta aqui que tá faltando, você não vai conseguir imprimir. Troca essa tinta aqui. Aí você vai lá e troca a tinta, ela volta. É intuitivo. Né? A impressora de papel hoje é feita para qualquer idiota utilizar, né? Qualquer bestinha utilizar. As impressoras 3D não estão nesse nível. Elas não estão nesse nível. Elas surfam a onda dos makers, surfam a onda de ser um hobby novo, né? Elas contam com o empenho do usuário, de ter que ficar ajustando, de ter que ficar regulando, de ter que ficar calibrando, né? Só que isso é um saco, isso daí é um tiro no pé, tá? Isso vai fazer com que a impressora 3D seja aquilo que a gente não quer que seja um hobby para os caras que lidam com impressão 3D, né? É chato você usa uma impressora na semana, na outra semana ela está desregulada, né? Você troca qualquer matéria-prima, né? Não estou nem falando de matéria-prima ruim, você troca lá o filamento de uma marca boa para outro filamento de uma marca boa, mas só de não ser a mesma marca, só de não ser a mesma cor, você tem que regular, acertar a temperatura, aí o bico, aí a base desregulou, aí está muito quente a cama, aí não sei o que, né? Falta alguém entrar nessa bagaça e organizar o processo, porque tecnologia tem, hoje em dia você pega uma cápsula disso aqui, você bota dentro de uma máquina disso aqui, você aperta um botão disso daqui, põe a xícara embaixo aqui, ó, sai um negócio na xícara, que antes você precisava um barista fazer um curso de um ano e meio, igual eu fiz, né? Tem 6 diplomas de barista para fazer um cappuccino, hoje você pega uma cápsula, enfia a cápsula ali, põe o copo ali embaixo, sai um cappuccino ali, né?
tecnologia tem. Se o cara consegue fazer um cappuccino com apertar de um botão, né? Você consegue fazer uma impressão apertando o botão, né? Falta empenho nisso daí, tá? Sabe o que eu vejo porque falta empenho? Porque as impressoras hoje, elas estão muito acessíveis, tá? Muito acessíveis. Uma impressora igual as minhas aqui, né? Se eu vender as duas, eu não compro o celular, tá? E celular, todo mundo tem um no bolso, se não tiver dois, tá? Então, a impressora está muito acessível. Então, todo mundo consegue ter uma impressora 3D hoje em dia, né? Manter ela funcionando já é outro negócio. Mas ter o equipamento, um pouquinho de empenho, um pouquinho de economia, você consegue uma, mesmo no Brasil. Mas aí você vê vídeos, né? Nós estamos em 2022. Eu estava assistindo vídeos de configuração de impressora de 2015. Estava vendo um curso de impressora de resina de 2016. E as coisas funcionam perfeitamente bem nas impressoras de hoje. Então, assim, as impressoras de hoje ainda são as mesmas de 2016, 2015, 10 anos atrás. Elas só estão mais baratas, né? Baratearam colocando parafuso vagabundo nelas, né? Não teve um empenho de melhorar o sistema, deixar o sistema mais intuitivo, né? Então, essa é a grande limitação da impressora 3D. A impressora 3D hoje, ela demanda o cara ser um maker. Ela vai dar tanta dor de cabeça que o hobby do cara vai ser lidar com a impressora 3D, né? Então, o intuito das lives não era passar esse recado, né? De que talvez não seja a hora ainda de nós, que estamos estabelecidos em um hobby, introduzir um outro para conciliar uma coisa na outra. Não era esse. Meu intuito era mostrar, não, vamos botar essas impressoras 3D para trabalhar para nós, tá? Não era esse o intuito, mas se a carapaça serviu, né? Se serviu de alguma coisa, eu não sou patrocinado por marca de impressora nenhuma, né? Se serviu para isso, que ótimo, né? Vamos esperar aí mais 5, 6, 10 anos, né? Eu vejo mais futuro na impressão de resina. A impressão de resina, ela tá quase facinho, igual tirar um cappuccino numa Nespresso. Tá quase. Ela tá um pouco suja, dá um pouco dor de cabeça, e as coisas são muito frágeis, né? Muito frágeis. Se você tem um equipamento que demanda manutenção compulsória a cada 600 horas, você vai falar assim, pô, acho que 600 horas é bastante. Cada impressão é 6, 10, 8, 9, 14 horas. 600 horas não é tantas horas assim, não. 600 horas rapidinho queimam um LCD. Então, não era esse o intuito, mas se serviu, se eu economizei R$2.000 na vida de vocês, peguem esses R$2.000 e invistam no blog do Tiquito, tá? Não precisa mandar um Pix todo de uma vez. Mas você pode virar padrinho lá, né? Com o tempo você compensa essa economia que eu fiz na sua vida, ajudando o blog Tiquito. Vamos mexer aqui no 262. Eu preciso. Eu fiz um wash de reforço, né? A gente fez um wash de limpou, mas como a gente fez e limpou no mesmo dia, né? Acabou apagando uns pedaços e eu falei, não, eu vou fazer uns reforços aqui para marcar alguns pontos que apagou muito o wash. Então agora a gente vai limpar esses pontos de reforço que a gente fez. Então aquelas fotos que vocês viram bacanas lá no Instagram, né? Tecnicamente não era o wash de pronto. Como já está aqui há alguns dias, tá? Estou molhando um pouquinho do cotonete na água rasa. E nós vamos achar aqui os pontos que ficaram sujinhos, né? E vou limpar, sempre limpando o vetorizado, né? Então você escolhe um sentido, aqui eu estou escolhendo o sentido da asa, tá? E a gente
tem para vetorizar, né? Aqui na fuselagem, meio que tanto faz, né? Você pode fazer vetorizado para trás, você pode fazer também na vertical, né? Como se fosse um escorrido de chuva, o avião parado, ou um escorrido de óleo, de fumaça, de fuligem, do que você quiser que tenha voado aqui, né? Com o vetor da aeronave. Meio que tanto faz, pode escolher, né? Aqui no bico a gente consegue ver bem o wash de duas cores. Lembra, a gente compôs duas cores do wash? Aqui a gente tem um marronzinho, esverdeado, e aqui o wash de azul, né? Ó, como essa fusão de uma cor na outra, tá? Só tinta óleo faz, tá? É a característica da tinta óleo, tá? Se você usar outro tipo de wash, se usar, por exemplo, o wash de esmalte sintético. Esmalte sintético é um bom wash, né? Eu gosto de usar o wash de esmalte sintético de vez em quando, por ele secar mais rápido. Mas as transições são duras, né? Então você vai passar uma cor aqui, você vai passar uma cor aqui. Elas não vão se fundir e fazer uma mudança, né? Elas vão meio que se chocar. Não vai ficar uma camuflagem hard, né? Não vai ficar uma mudança hard, mas elas não vão ter essa fusão de uma na outra. Isso daí só a cremosidade da tinta óleo que tem isso daqui, tá? A tinta óleo, ela ainda é um recurso fantástico para nós modelistas, devido a esses comportamentos específicos que a tinta óleo tem, né? Hoje eu vejo o pessoal cada vez menos usando óleo, né? E eu sou um cara assim, apesar de não ser tão velho, eu sou formado na escola antiga de modelismo, eu uso muito óleo, né? E eu vejo o pessoal perdendo a chance, assim, de fazer coisas bem legais com óleo. Aqui tem uns pontinhos. Agora marcou bem, tá vendo? Marcou bem a tampinha ali, né? Deixa eu ler umas mensagens aqui que eu não li. Buda da sorte. Para dar sorte em casa, devemos colocar um Buda sempre de costas para a porta de casa. E ele tem que estar sempre a sorrir. Meu Buda tá sorrindo? Ah, ele tem um sorriso meio sarcástico, assim, né? Ele tem um sorriso de meio de sacaneou alguém. Eu vou fazer isso daí, de costas para a porta. Você acha que as mensagem do David, você acha que as impressoras 3D vão evoluir rapidamente daqui para frente ou há limitações que impedirão isso? Ah, tecnologia para evoluir existe. Tecnologia para melhorar a impressão 3D, existe, tem margem para melhoria, sim, tá? Eu acho, assim, eu vejo um crescente muito grande de melhorias na impressora de resina. E na impressora de filamento, não. A impressora de filamento eu vejo mais do mesmo, mais do mesmo, mais do mesmo. Lança uma impressora nova, o que que ela faz? Ah, ela é um pouco mais silenciosa nisso, ela tem um recursozinho aqui, né? Depende muito de software ainda para ela funcionar bem. O software é o mesmo para todas as impressoras, né? Que é os fatiadores, né? Eu acho assim, na impressora de filamento eu sinto um pouco de preguiça. Preguiça, assim, não tem ninguém, não tem nenhuma impressora de filamento no mercado que chegue para você
esteja revolucionando o mercado, assim, que o cara esteja jogando a impressora dele fora para ir atrás da outra impressora, porque lançaram uma impressora que nenhuma, que faz coisa que nenhuma outra faz. A gente não vê nenhuma ação disso, né? O cara lança a Ender V3, o outro lança a Creative, não sei das quantas, outra, é melhorias, melhora daqui, melhora um drive dali, melhora uma placa de lá, vai refinando, mas é sempre mais do mesmo, sempre mais do mesmo. E às vezes o cara lança um negócio, é igual, acho que alguém comentou, o cara lança uma impressora, ele espera 2-3 anos para ver todas as modificações que a comunidade faz na impressora do cara, e daqui 2 anos ele lança a impressora com essas modificações que não foi ele que criou, foi o pessoal que inventou para a impressora dele, ele estatiza e lança com a impressora dele, né? Impressora de filamento eu vejo muito isso daí. A de resina não. A de resina, neste momento, tem gente jogando impressora fora para comprar a nova, porque a nova faz coisas que a antiga não estava fazendo. Na impressora de resina tem um salto de melhora, tá? Tem a questão da resina em si, né? A matéria-prima que muda de um fornecedor para outro, tá? Mas também chega um momento que você achou uma resina, achou o fornecimento, acertou aquela resina para o trabalho que você faz, você deixa salvo ali a configuração e a resina passa a não ser mais problema, né? Você só vai pastoreando a impressora, né? Em termos de resina, também a gente vê algumas evoluções, agora tá saindo as primeiras resinas 8K, né? Porque a gente tinha as impressoras 4K, o top de linha, nós estamos tendo as primeiras impressoras 8K, são carésimas ainda. Se uma impressora de 8 mil linhas de resolução custa quase um pão de queijo no aeroporto, de tão caro, né? Mas aí agora já tem o pessoal correndo atrás para resina para fazer funcionar essa máquina, né? Dentro do espectro que dá para um ser humano normal comprar, que são as de 4K, elas estão barateando e evoluindo. Elas estão indo numa curva legal de eficiência e melhora, né? Eu gostaria de ter uma para imprimir cockpits, assentos, painéis, trem de pouso, mas aí você depende de alguém modelar ou fazer um curso, que não é tão simples. Então, ainda é algo que limita muito também. Assim, modelar formas geométricas não é tão difícil. Não é tão difícil. Eu já estou modelando algumas coisas. Sim, eu não tenho capacidade de fazer uma figura, por exemplo. O máximo que eu consigo, talvez, é modificar uma figura. Pegar um arquivo de alguém, né? A figura está com a mãozinha aqui, assim, eu pego no software, tiro a mãozinha daqui e põe a mãozinha aqui. Isso acho que eu já consigo fazer. Mas modelar uma figura, esculpir uma figura, eu ainda não consigo, também não dediquei tempo a isso. Mas modelar a forma geométrica, fazer uma peça nova, né? Eu já estou fabricando peças para os meus kits a partir de modelagens que eu mesmo faço, com software simples, né? Ultimamente eu uso muito o Thinkercad, que é de graça, roda no browser, roda no Chrome, né? E pegando as manhas dele, dá para fazer coisa bastante avançada, né? E você consegue importar coisas de outros lugares para ele. Então, de repente, sabe, não sei modelar o relógio, sei fazer o painel, sei fazer o buraco do relógio, mas o relógio em si não sei modelar. Aí você vai num banco de dados de peça 3D, tem um relógio lá que você consegue adaptar, você importa para o teu projeto. Então, modelar não é um problema, tá? O que impede a gente de modelar geometrias, peças simples, reposições dos kits, é o fato de a gente nunca ter tentado modelar. É mais ou menos o que eu sinto, né? Eu acho que o equipamento em si, operacionalizar o equipamento na sua bancada é mais dificuldade do que a modelagem, né? A modelagem, ela, eu passei, por exemplo, por um curso de AutoCAD há 20 anos atrás,
eu fiz um curso de AutoCAD, né? AutoCAD 2006, 2004, 2005, né? Aí peguei um CAD, o Fusion, né, que é uma derivação do AutoCAD. Você pega o Fusion hoje, né, o Fusion hoje, o Fusion 2022, daqui a pouco você dá comando de voz pro bicho. Acho que já tem gente fazendo comando de voz. Faz uma linha aí, 20 centímetros. Sim, senhor, fiz a linha de 20 centímetros. Tá muito mais tranquilo do que era 20 anos atrás, né? E há 20 anos atrás eu ouvi o professor falando assim: ah, no meu tempo, quando eu rodava AutoCAD no meu Apple II de tela de mercúrio, tinha que botar um disquete de 3 quartos para rodar e tinha que digitar os comandos, não tinha mouse, aí tinha que plotar, tinha que mandar arquivo para Inglaterra de correio. Então tem uma evolução aí de software, né? É bastante significativa na termos de modelagem, né? Coisa que não tem na impressora, né? Por que que tem na modelagem? Porque na modelagem tem gente pica grossa mexendo com a modelagem, né? Tem a Autodesk, tem a ZBrush, tem a modelagem em si, né? Os softwares têm as suas tamias, né? As impressoras não têm suas tamias ainda. As marcas top são bem vagabundas, né? Era igual quando jogava Paintball. Quando jogava Paintball, assim, a marca mais top de linha que tinha, a arma desmontava na tua mão, né? Imagina as ruins, então, né? Mas era assim. Bom, o Washed tá feito. Terminamos o Washed. A gente pode... acho que eu vou fazer um sombreadinho nele, né? Vou dar uma mexida... num sobreado, trabalhar um pouquinho smoke nele, porque o smoke também é brilhante, ele já é, a gente já faz todas as coisas brilhantes juntas que a gente tem que fazer, que aí depois a gente acerta num verniz só, tá? A pergunta é: será que conseguiremos usar smoke no Aztec? O desafio do Aztec tá rolando ainda, não esqueci dele, eu tô até com saudade de usar ele. Vamos trocar o bico, né? Nós estamos com um bico aqui para desempenhar. Não, eu vou usar esse bico, né? A gente tá usando o bico para desempenhar bem no poliéster, né? Vamos testar com esse bico aqui, de repente. Preciso achar um dos 7 vidrinhos de smoke da Tamiya que eu tenho aqui. Não, esse aqui não é smoke. Eu mirei no smoke e peguei a cor errada. Eu tenho um que tá meio talhado, mas não é esse aqui tá bom. Palitinho. Na segunda temporada, algum de vocês, a grande maioria de vocês já estavam aqui na segunda temporada. Vamos relembrar a segunda temporada. Fizemos o BF-109, né? BF-109 finlandês, né? Da caixinha dele aqui, kit da Hasegawa. Foi um kit facinho. E eu fiz com técnicas para novatos, técnicas para iniciantes, tá? Então eu não fiz aerografia modulada, eu fiz a modulação, fiz os shadings da maneira mais longa, fiz o wash de universal, né? Eu fui com técnicas mais simples. Recomendo, inclusive, se você nunca montou um kit e você precisa de técnicas iniciais, técnicas básicas, tá? Eu recomendo que você siga não esta sexta temporada, nem a quarta temporada, que foi a do MiG-21. Siga a segunda temporada. A segunda temporada a gente fez um avião
seguindo o curso de plástico modelismo básico, tá? Então, é as técnicas da segunda temporada que você deve executar, você deve reproduzir, caso você nunca tenha montado um kit na vida ou esteja super iniciante, tá? A partir da quarta temporada que a gente fez o MIG-21, e essa temporada também, a gente já está usando coisas mais avançadas, mais elaboradas, compondo cor, compondo modulação e tudo mais. Então a gente já está num nível, não vou dizer avançado, né? Nem sei se eu sei montar um kit no nível avançado, mas a gente está num nível, assim, de quem já montou um kit na vida e está tentando montar um kit melhor do que o anterior, tá? Se for da vontade, a gente pode fazer mais para frente uma temporada puxando as técnicas básicas de novo, né? De volta para o simples. Que eu acho que é importante, que a função do canal é recepcionar novos modelistas, né? Tenho vontade mesmo de voltar para as técnicas básicas, repetir um avião. A gente fez um avião, a gente fez o avião, o carro de corrida, né? A Tyrrell e o... O Panzer IV, né? O Panzer IV a gente fez com técnicas básicas, a gente não foi nada muito puxado para avançado, não, né? Mas a gente pode voltar para essas técnicas básicas para atender o pessoal que está chegando agora, né? Por que que eu estou falando tudo isso? Porque lá na terceira temporada eu ensinei um truque que revolucionou a vida de muita gente, que eu sei, tá? Muita gente começou a usar, que é o truque do smoke da Tamiya, né? Eu fiz toda a modulação do avião com o smoke da Tamiya. É uma técnica antiga, tá? Não fui eu que inventei. Queria falar assim, eu sou inventor do smoke da Tamiya. Não, não fui eu. Tanto que o smoke da Tamiya existe uns 40 anos, né? Me ensinaram lá atrás. Eu ensino para meus alunos porque é uma técnica bastante prática, né? E muita gente viu, muita gente gostou. E eu sei que hoje tem muita gente fazendo modulação de smoke. Porque ou foi aluno de Chiquito ou pegou... aqui nas lives do Chiquito, tá? A gente fazia toda a modulação, todo o shape das placas. A gente fez a modulação, a gente desbotou as cores que a gente tinha, né? Então a gente usou lá a RLM 75, a gente desbotou 75, mas não escurecemos para fazer a tritonalidade, né? Ensinei para vocês o conceito da tritonalidade, né? Que é a questão de você nunca trabalhar com uma cor flat, você sempre trabalha com a cor pelo menos 3 tons. Na verdade é uma curva, né? Ela tem o topo, o fundo e o meio, né? Então na verdade a tritonalidade é uma onda, né? Um espectro de cores, né? A tritonalidade. Mas aí eu ensinei para vocês, né? A gente desbotou a cor e não escureceu. Falei, e aí? É o terceiro tom, como que a gente faz? O terceiro tom a gente fez todo no smoke, né? Vocês lembram disso? Muita gente passou a usar essa técnica, muita gente veio me procurar depois, né? É uma técnica legal, se eu ensinei é para ser usada mesmo, tá? Mas se a gente olhar para esse avião, você que não acompanhou a pintura, né? Ainda mais agora com o washed feito e um washed que teve uma limpeza mais cuidadosa para que o excesso de washed se tornasse alguma coisa na pintura, se vocês repararem, a gente não fez nenhum trabalho de shading, nem de pré, nem de pós. Não tem nenhuma modulação, mas a pintura já está modulada, né? Aqui embaixo, né? Então a gente já tem as chapas escurecidas, as chapas desbotadas, a gente já tem transparência, porque é aquela técnica que eu ensino para vocês já há 2 anos da aerografia consciente. Você já trabalha a modulação, você já prepara a base, tá? Não precisa ter a linhazinha do pre-shade para o miolinho ficar escuro, tá? Isso é a técnica do pre-shade, é a técnica, a clássica técnica de quem não sabe muito bem do que está fazendo, né? Viu alguém fazer, reproduziu, né?
não precisa ter pre-shading toda hora, tá? Às vezes a gente usa pre-shading, mas não é sempre, né? Dá para modular uma cor usando somente o que você tem na mão, que é a cor do aerógrafo, tá? Então, o 262, ele já está modulado. Ele já está com um shading. Aqui na parte de baixo está bem bonito, né? A tritonalidade, assim, né? O espectro de cores já caminha super bem. E aqui em cima também, aqui em cima faltava um pouquinho. O Washed veio e deu uma ressaltada a mais, né? E ainda tem aquele lance que eu falei para vocês, que o 262, o meu 262, né? Esse aqui, que está na imagem de vocês, o meu 262, eu não vou envelhecer muito, tá? Por quê? Porque o 262 era um avião que voava pouco. Ele voava pouco. Esses 262 finzão de guerra, eles voavam pouco. Eles não sofriam manutenção. O avião parava de funcionar, o cara encostava o avião, pegava um avião novo. Voando pouco, não dava tempo de descascar muito, envelhecer muito, né? E se você prestar atenção nas referências, você vai acabar descobrindo isso daí também. Já falei isso para vocês, né? É mais comum você ver 262 sem pintura nenhuma, foi para guerra sem tinta, do que 262 muito envelhecido. Por quê? Porque para envelhecer, precisava de um ano lutando para descascar, não ficava, lutava, né? Fazia 10 horas de voo, o motor parava, de vez eles trocavam o motor e pegavam um avião novo, né? E quanto mais pro final da guerra, mais acentuado ficou isso daí. Então eu não vou detonar esse avião. Se eu fosse detonar esse avião, se eu tivesse, sei lá, fazendo um avião do Pacífico, fazendo um Stuka, fazendo um negócio que aí sim trabalhou muito na guerra, entraria bem aqui um post-shade. Retrabalhar as cores, desbotar um pouquinho mais, escurecer um pouquinho mais, desbotar um pouquinho mais. Caberia sim, né? Mas não é o caso. Então, esse avião não vai ter mais modulação do que ele já tem nesse momento. Ah, mas você vai trabalhar com smoking. Exato. É onde eu queria chegar. O meu smoking que eu vou trabalhar agora vai ser um smoking localizado. Tá? Lembra que eu ensinava para vocês? O smoking você consegue dar três funções para ele na mesma tinta. Você consegue fazer modulação, você consegue fazer tritonalidade de cor para fazer o shading, né? Você consegue sombra natural, a segunda função. Sombra natural, então intensificar sombras, intensificar pontos de dispersão, de retenção de luz, né? E você consegue fazer smoke, a função smoke, que é fumacinhas, escapes, canhões, isso, né? É a função primária dele, inclusive, essa daí. Então, hoje, eu estou tirando uma função dele, que é a função de modulação, tá? Eu não vou modular o avião com smoke. Vou fazer sombra natural, vou ressaltar algumas sombras, né? E vou fazer alguns escapes, alguns escapes de calor, algumas fumaças, né? Isso dá para fazer, mas não vai ser aquele smoke quadradinho que a gente fez lá na segunda temporada. Você é novato, você está montando seus primeiros kits, assista a montagem da segunda temporada, tá? É importante, tá? Mais importante do que assistir essa. Tá? Então deixa o like aqui, termina de assistir, depois você vai para a segunda temporada, porque a segunda temporada eu montei um kit como se eu nunca tivesse montado um kit na vida, com técnicas que caem bem para um modelista experiente. Aqui eu estou puxando um pouquinho mais, né? Então eu vou preparar meu smoke aqui. Antes que perguntem, né, sempre que a gente traz smoke aqui no blog Tiquito, né, vamos responder as perguntas que vocês irão fazer, né? Pare de digitar o que você está digitando agora, tá? Que eu sei as perguntas que você vai fazer, né? As perguntas são: tem o smoke da Gunze, não tem o da Tamiya. O smoke da Gunze serve? Serve. Smoke da Gunze serve.
é concorrente, faz quase a mesma coisa. Só não serve usar coisas da Gunzio em detrimento da Tamiya quando você precisa complementar. Tipo, acabou meu smoke da Tamiya, vou terminar com o smoke da Gunzio. Aí não vai dar certo, porque as tonalidades mudam. Vai ficar esquisito, tá? Mas se você começou com o da Tamiya, termina com o da Tamiya. Se você começou com o da Gunzio, termina com o da Gunzio. Os dois são bons, os dois são ótimos. Faça bom proveito dele, tá? Segunda pergunta que você está digitando aí. Pode parar de digitar. Que eu sei que você está digitando. Que toda vez que a gente fala de smoke, vai vir essa pergunta. Já responda essa pergunta. Não tô achando o smoke da Tamiya, o smoke da Tamiya tá caro. O que que eu uso no lugar? Tem substituto? Tem. Tem substituto. Cadê o substituto? Ai, esconde a barriga aqui para não mostrar nada. Ai, tem um substituto, mas eu perdi ele. Cadê? Arararara. Ah, eu guardei. Eu guardei e guardei no lugar certo ainda. Por cima. Tá guardadinho. Não tem o smoke da... Não tem o smoke da Tamiya. Tem substituto? Tem coisa nacional pra zonar? Tem! Vitral Acrylex. Tampa amarela. Tampa amarela. Acrylex tem duas linhas de vitral. Se eu usar a mesma técnica que eu uso, inclusive diluindo o container do jeito que eu faço, tem que ser o tampa amarela, tá? Tem que ser o tampa amarela, de preferência na cor preto. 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 Tá? Você vai me fazer outra pergunta. Se não hoje, você vai me fazer nos próximos dias e eu vou responder. Então não precisa digitar. Descansa seu dedo aí. Chiquito, não tô achando vitral acrylex preto. Você não vai achar mesmo, porque tá em falta no mercado. Tá difícil de achar, já tem uns 2 anos. Eu achei esse meu aqui, inclusive, por acaso, numa loja, assim. Tropiquei no vitral. Não tenho, Chiquito. O que eu posso usar? Vitral acrylex. Tampa amarela, a mesma linha da outra, nessa cor aqui, cinza lunar. Essa cor tem bastante, essa cor está em circulação, tá? Só toma cuidado que ela é meio azulzinho, né? Ela chama cinza, mas ela tem uns tons de azul, tá? E você tem que tomar cuidado também que os vitrais da Acrylex não são produtos ruins, mas eles têm uma concentração de pigmento muito alta para um verniz vitral. Tá? Eles são muito concentrados em relação ao smoke da Tamiya. Então, se você vai usar o da Acrylex, vai na manha. Vai com cuidado, senão você vai escurecer demais a sua modulação. Tá? Eu tenho certeza que tinha alguém que ia fazer essa pergunta hoje. Tá? Então, já respondi. E eu tenho certeza que vão vir fazer essa pergunta para mim durante a semana. Porque tem gente que assiste a live, é o mesmo cara que assiste e não deixa like, ele assiste a live, ele tá no mundo da lua, né? Ele tá em Nárnia assistindo a live. Aí daqui a pouco ele vai olhar para a tela, aí ele vai ver o Chiquito usando, né? Ele falou, nossa, quero fazer isso aí também, né? Mas eu não vou assistir a live de volta pra perguntar o que ele fez. Eu vou lá perguntar pra ele no WhatsApp dele. Vou lá no WhatsApp dele perguntar em que minuto da live que ele falou isso. Nossa, o Lúdico mandou uma redação aqui, vamos ler. Carlos Almeida, qual o tema preferido de aviões? Luftwaffe. Eu acho que eu já tinha deixado isso bem claro aqui, mas se eu não deixei, deixo agora, é Luftwaffe. Mas gosto bastante de RAF.
na minha opinião, quem ganhou a guerra foi a Inglaterra, foi a RAF. Então é os campeões, né? Só não monto mais RAF porque eles, os aviões, para cada avião bonito da RAF tinha 10 aviões horrível e sempre com as mesmas pinturas, né? Então você fez um, você já fez todos. Mas gosto muito de RAF e o ZAF alguma coisa gosta também, né? O Guilherme Sabá chegou aí, boa noite, Guilherme. E o professor escreveu uma redação aqui. Essa peça está muito linda, parabéns, concordo plenamente. Esse avião chegou aos 45 minutos do segundo tempo na Segunda Guerra Mundial. Ainda bem, é. Ainda bem, né? Morreu gente pacas para a construção das fábricas dos aviões. Morreu, né? Entretanto, é um puta projeto super à frente da época, era mesmo. Né? Tava vendo o professor Lúdico, tá vendo? O professor Lúdico tá estudando um pouco sobre kits, é isso aí. Né? 2002 era um avião, tava uns 10 anos na frente deles. Né? Sombras naturais. Então, como que eu vou fazer? Deixa eu pegar aqui só um pedacinho de papel para ver a textura da tinta. A tinta tá se comportando bem no Aztec. Dá para afinar um pouquinho mais ele aqui. Tá? Vou fazer em lugares onde a luz naturalmente vai ter uma dificuldade maior de entrar. Então, por exemplo, aqui ó, na raiz da asa, fiz um sombreamento. Fiz um sombreado. Tá? Não precisa traçar. Eu vejo muita gente falhando ao tentar reproduzir a técnica do smoke, tentando traçar o aerol, fazer traço, fazer linha, tá? Essa técnica não precisa de traço, pelo contrário, ela precisa do buffering, ela precisa do smooth, né? A smoke precisa do smooth, a fumaça precisa do esfumaçado, né? Então essa técnica precisa do esfumaçado para ela fundir nas outras cores, não fazer uma linha. Fazer uma linha fica feio. Ela tem que ter o esfumaçado. Então você não precisa se preocupar em traçar ela. Tá? Onde mais a gente pode fazer? A gente pode dar uma sombreada nas partes móveis. Você identificou uma parte móvel do seu kit? Tá saindo? Tá saindo, né? Deixa eu setar aqui no o single action do Aztec. Quando você força a sombra numa parte móvel, você aumenta a impressão de que aquela peça está desgrudada, né? Está solta em relação ao resto da peça, né? É isso aí, Jasper. Eu vou bloquear. Próximo que vier perguntando em que momento da live que você falou tal coisa, vai tomar bloco. Então, você escurece as linhas das partes móveis, tá? Não vou fazer todas as linhas do avião, mas as partes móveis, você escurece ela, você dá um ganho nessa sensação de que, de fato, ali é uma parte móvel. Tá? Então, a gente pode vir toda essa parte aqui de aileron, e a gente escurece ela, né? Aqui teria os slats, né? Apesar do Tamiya ter feito tudo junto, 2002 tinha slats também, então ele tem uma parte aqui da asa da frente que pula para frente. Como ela está muito chumbada, né, a gente pode dar um ganhozinho aqui assim, mas eu não vou forçar muito porque não tem escultura na peça para dizer que ela é uma parte móvel. Se você forçar demais pode ficar esquisito também, né?
E o uso tradicional do smoke, que é o esfumaçado. Aí, para você fazer um degradê, né, você fazer um acúmulo de fumaça na saída partindo para lá, você trava um dos eixos do aerógrafo e você gira o aerógrafo nesse eixo. Aqui eu precisava de um traço um pouquinho mais fino, ou enxergar melhor o que eu estou fazendo. A cor ali não ajuda muito. Vamos repetir aqui. Uma escurecidinha sutil. A gente não precisa escurecer muito não. Mas só de deixar ali o nariz mais pretinho por causa da fuligem. Já representa alguma coisa. Ah, faltou desse lado aqui. Depois eu vou virar ele. A gente faz aqui na... o profundor na deriva aqui. Sempre sutil, né? Lembre-se que o modelismo, o plástico modelismo, ele é uma arte sutil. Uma já toda forte. Deixa eu diluir um pouquinho mais, né? O modelismo é a arte da sutileza, tá? Você não precisa você não tem a necessidade de carregar em nada, né? Fazer aqui pelo menos a parte de cima do leme. Também nesse esquema aqui, a gente aumentar a sombra e a gente tem essa sensação de que é uma parte móvel. E tem o compensador aqui, tem um compensador grandão aqui. A gente pode tentar forçar. É que o ruim da cor transparente é que a gente quase não vê o contraste, né? Então, você tem que confiar no que você está fazendo e dar uma insistida a mais, né? Não vai saturar demais a tinta, né? Você, que é thinner aqui, né? Se saturar demais, você vai zoar tua pintura. Tá? E dá esse aspecto de desgrudar uma peça da outra, aumenta a sensação de partes móveis. Essa técnica é um filtro, pessoal. Isso aqui é um filtro de aerografia, tá? Isso aqui é um filtro clássico de aerografia. O que a gente está fazendo aqui, né? Uma coisa que eu sempre ensino para vocês, que a gente consegue trazer tudo para a escala, menos uma coisa não é possível trazer para a escala, de jeito nenhum.
A luz natural a gente não consegue reduzir para a escala. O sol que ilumina o 262 de verdade é o mesmo que ilumina a peça, tá? A lâmpada que ilumina é a mesma. O comportamento do fóton, da onda de luz, do feixe de luz é o mesmo para os dois aviões. A gente não consegue reduzir isso para a escala somente reduzindo o avião, tá? Por que que isso é um fator importante? Porque a forma como a luz bate no kit está intrinsecamente relacionado num dos marcadores que o nosso cérebro usa para medir o tamanho das coisas, tá? Vocês lembram da aula de neurosemântica do modelismo que o Chiquito deu para vocês? Quem que já estava aí assistindo quando a gente aprendeu sobre marcadores e funcionamento do cérebro olhando para um modelo? É isso aí que a gente está falando, né? Então, o trato da luz e sombra, a sombra e a luz de um kit não reproduzem a sombra real do modelo, porque você não consegue reduzir a luz em escala, a não ser que você use subterfúgios, você use técnicas que altere a interpretação da luz e da sombra relativo ao modelo, né? Então essa história de você pegar um lugar onde naturalmente haveria uma sombra, porque é o ponto mais obtuso da peça, então é onde teria a menor incidência de luz, né? O teu cérebro sabe medir isso daí, inconscientemente, subliminarmente ele mede essas coisas, tá? Esse é um dos marcadores que ele olha para um modelo na escala e para um modelo de verdade, ele identifica um ou outro, né? Então quando você pega um lugar que naturalmente teria uma sombra e aumenta essa sombra, deixa ela mais intensa, você está mexendo com esse marcador do seu cérebro. Você está criando uma sombra onde seu cérebro tenha certeza que num avião de 15 centímetros não teria aquela sombra ali, tá? Então o cérebro usa o comportamento da luz como marcador de medição de medidas, tá? Pessoal que monta a figura, que é o tal lúdico aí, pessoal que monta a figura mexe muito com isso, né? Mexe muito com o comportamento da luz, o comportamento da sombra. Por quê? Porque a luz é o único fator, né, que você não consegue trazer para a escala apenas reduzindo o modelo, né? Então você precisa roubar na hora da luz. Falta fazer aqui, ó. Aqui precisa de uma sombrinha, não fiz desse lado. A gente aproveita tudo que o kit tiver de músculo. É hora de você dar músculo para a peça. Tudo que ele tiver de musculatura, é hora de você forçar, né? Ah, aqui nos... nas peças móveis. A tatamia tá indo super bem aqui, né? Tudo bem que ela tá mega diluidona, né? Mas acho que a gente poderia ter... arriscado outros bicos. Um bico mais fino, né? De repente o bege... do nosso aerógrafo de brinquedo. Eu já estava lembrando, eu tinha esquecido desse detalhe. Eu estava lembrando, vocês lembram que na temporada do 109, segunda temporada,
Eu fiz o kit inteiro com aerógrafo que nem marca tinha. Vocês lembram disso? Né? O pessoal fica falando, ah, tem que. Pintei o kit inteiro com aerógrafo chinês, que não dá nem para saber quem que é o fabricante, não dá nem para ir reclamar com o cara, porque não tem. Fiz inteirinho. Vocês lembram dele? Ele tá aqui, ó. A segunda temporada inteira foi com esse aqui, ó. Ele não tem identificação. Quem que fabricou ele? Alguém. Vocês lembram que eu fiz isso? Acho que eu vou ressuscitar essa brincadeira aqui. Nos motores, a gente pode... Eu vou fazer uma modulação a mais nos motores. Todo aquele discurso que eu falei que não ia fazer modulação, nos motores eu vou fazer, tá? Nossa, agora eu estou perdendo completamente o traço aqui, deixa eu... Por que que eu vou fazer nos motores, tá? Porque essa modulação com smoke aumenta a sensação de escapes de calor, né? De superfícies sofrendo com o calor. Eu não estou enxergando. Estou perdendo a textura da tinta porque eu não estou vendo... A fumacinha. Tem que vir bem devagarzinho aqui. Trabalhar bem, né? Espero não estar entrando na frente da câmera. Deixa eu acertar aqui o single action. Aí eu não preciso nem pensar no gatilho, só aperto ele. Daqui a pouco tem a live. Eu vou até encerrar aqui, vou terminar aqui o smoke rapidinho, porque eu quero ver essa live. Agora que eu vi o horário. Vou fazer mais. Eu preciso virar ele, fazer aqui em cima. Travei o single action do aerógrafo, agora não preciso nem coordenar o botão. Só aperto e ponto e aponto, eu sei que ele tá traçando. O smoke, esse efeito de modulado mais forte, ele ajuda a passar uma percepção de que a região está sofrendo com escapes de calor, escapes de fumaça, né? E é justamente o que está acontecendo nesta região. Agora que ficou bom o traço. Deixa eu fazer mais um pouquinho aqui. Eu nem vejo a mudança de cor, eu só sei que ele está traçando porque o Aztec dá essa opção da gente de transformar ele em single action. Então eu venho aqui, ó. Eu não preciso coordenar o horizontal. Eu acerto aqui a rodaninha dele aqui, ó. Eu sei que ele está traçando, tá vendo? Vamos fazer embaixo. Vixe, faltou limpar melhor ali, né? Deixa eu limpar já. Pensei que tava bem limpinho. Porque o smoke, ele é meio que um... Ele é meio não, né? Ele é um verniz também, né? Se ele passar por cima disso aqui, depois a gente não vai conseguir limpar. Ah, entendi porque eu não consegui limpar, porque o cotonete não entra ali direito. Então tá bom, deixa
manchadinho desse jeito mesmo. Preciso arrumar esses fios que estão soltos aqui, né? E vamos lá. Sombras naturais. Aqui eu vou fazer um pouco de modulação no motor. O motor pede um pouquinho mais de modulação. A gente já até fez, né, na pintura ele mais carregadão. Precisava entrar aqui atrás. Aqui, ó, tem uma linha bacana para escurecer, ó. Tem um músculo aqui, ó. A junção da asa com a fuselagem. Terminar esse motor aqui, senão eu me perco, né? E temos que fazer as partes móveis. Tá saindo? Tá. Tem um flapzinho aqui dentro também. Passar para o outro lado. Pena que o balanço de luz aqui, vocês quase não estão vendo o que está acontecendo. Depois eu posto umas fotos no estragão. Não sei se vocês estão conseguindo sentir o sombreamento.
Achei um músculo aqui, ó. Pra gente sombrear ele. Iniciando a pintura inferior do F4. Está saindo meio granulado. Devo diluir Tom Colors. Granulado? É, diluir um pouco mais. Pode ser excesso de carga, né? Pode ser muita pasta fosqueante. Mas diluir sempre ajuda. Dá pra perceber o efeito comparando um lado com o outro, né? Mas vê mesmo o efeito de luz. Essa parte de baixo da viola é a parte mais bonita dele. Acho que eu vou expor ele de ponta cabeça. Eu gosto muito desses azulzinhos claros alemães. E esse aqui de tom ficou maravilhoso. Maravilhoso. Epa, deu uma escorrida aqui, hein, Chiquitão? Acho que você já foi melhor nisso aqui, hein? Acho que foi tudo, né? Vou fazer um pouquinho aqui assim. Bom, agora deixar o bichão secar. Deixa eu secar ele na posição normal dele aqui, assim. Tomar cuidado para não pegar em nenhum lugar. E aí? Tá prestando? Quebra um galho? O que vocês acham? Tem muitos lugares que brilham, né? O próprio Smoke é um verniz brilhante, né? Então, os lugares que ele passa, ele intensifica o brilho, né? E justamente eu tô jogando todos os efeitos que brilham para este momento, para justamente a gente corrigir tudo de uma vez só com verniz fosco, que virá em breve em algum momento aqui, né? O avião tá na marca do pênalti aqui, né? Daqui a pouco ele tá pronto, já passou da hora, né? Mas a gente enrola bastante, a gente conversa bastante aqui, né? Mas tá aí o nosso belíssimo 262. Certo, turma?
Nós não vamos dormir agora, né? Porque nós vamos assistir a live do Lúdico, né? A live especial aí. Comemoração aí, 200 lives do Professor Lúdico lá no canal dele. Deixa eu devolver aqui a tinta. Então eu vou encerrar aqui rapidinho. Eu queria agradecer a presença de todos vocês que acompanharam aí. Os 62 likes, tem 28 pessoas assistindo. Lembrando sempre, agradecer o pessoal que está assistindo gravado, né, também. Muito obrigado aí, pessoal, acompanhando aí, maratonando as lives, né. Lembrando sempre que essa live é um oferecimento dos padrinhos do Blog do Chiquito. Venha ser um padrinho do Blog do Chiquito. Venha ajudar o canal aqui a produzir novos conteúdos, novas lives como essa aqui. Acesse o site que está aí na tela, apoia.se/blogdochiquito. É só você escolher uma das campanhas. A partir de R$5 você já ajuda o Blog do Chiquito. Ganha desconto aqui de todas as empresas parceiras. Tem grupo fechado, tem workshop, tem um monte de coisa legal. E você ajuda a gente a manter a janelinha aberta aqui. Você pode entrar nesse site que está na tela, o apoia.se/blogdochiquito. Você pode clicar no botãozinho, tem um botãozinho aqui assim, em algum lugar. Seja membro do canal e você ajuda aqui pelo... pela esfera do YouTube. Vamos agradecer os padrinhos, tá? Estamos aqui hoje graças a essa turma aqui, essa turma, um mais bonito que o outro, um mais cheiroso que o outro, né? Todos lindos, perfumados, macios e crocantes. Muito obrigado aos meus padrinhos, essa é a galera que está lá no Apoia-se. Muito obrigado também aos membros, os padrinhos que vêm aqui pelo YouTube. São padrinhos também, moram no mesmo lugarzinho do coração do Chiquito. Essa galera aqui que ajuda imensamente, né? Eu espero contribuir com vocês, eu espero ajudar vocês o tanto que vocês ajudam na minha vida. Meu muito obrigado, tá bom? Esquece de seguir a gente no arroba blog Chiquito. Tem meu WhatsApp aqui na descrição para você pegar. E deixa o like. Se você não deixou o like aí, ó. Se você não é um dos 64 likes, né, aqui, deixa o like já. Aproveita a hora, tá? Importante para nós. Já deixa o like aqui. Já entra na live do Lúdico. E já deixa o like lá na live do Lúdico também. Imperdível, Marcelo Guerra. Um dos maiores, se não o maior plastimodelista do mundo, não é nem do Brasil. O Brasil é pouco para o Marcelo Guerra. Vamos assistir a live lá do meu amado mestre Marcelo Guerra. Já mando um beijo para ele. Saudade de você, meu amigo. Vamos lá, vou soltar as vinhetas. Quem puder ficar aí, fique. Quem quiser se retirar, quem quiser ir para a live do Lúdico, quem quiser viver sua vida feliz e plenamente, já estão à vontade. Mas quem puder ficar aí, eu agradeço. Cadê? Tira o like aqui. Ah. Vamos embora, vamos curtir o sabadão. Vamos lá ver o professor Lúdico. Fiquem bem, fiquem em paz. Montem seus kits. Nos vemos novamente quarta-feira, dia 22 de junho, 19 horas, ao vivo aqui no YouTube. Ou a qualquer momento, com alguma inserção especial do Blog do Chiquito. Vamos embora, beijo, fui, tchau, YouTube. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Tem acesso antecipado aos vídeos do canal, acesso aos workshops do blog e suas gravações, e tem acesso também a um grupo fechado de WhatsApp, além de muitos descontos nas empresas parceiras do blog. Tudo isso a partir de R$ 5,00 por mês. E nos planos a partir de R$ 25,00 por mês, você terá acesso ao GMBC, o grupo de montagem do Blog do Chiquito, onde a turma se reúne virtualmente para montagens, bate-papo e trocas de conteúdo. E o mais importante de ser um padrinho é ajudar a manutenção do canal, das lives e da criação de conteúdo. Acesse o site apoia.se/blogdochiquito ou clique em Seja Membro e saiba mais. Ajude você também com o crescimento do hobby. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Quer aprender a montar seus modelos em nível profissional? Deseja melhorar suas montagens para competições? Conheça as aulas de plastimodelismo do professor Bruno Chiquito.
São mais de 15 anos de experiência ensinando plastimodelismo, com mais de 350 alunos que já passaram pelas aulas do professor Chiquito. Aprenda montagem, pinturas, efeitos, envelhecimento, criação de dioramas, aerografia e pintura de figuras. Do básico ao avançado, em aulas presenciais ou virtuais, sempre ao vivo. E com você montando os seus modelos sempre. Venha tirar seus projetos do papel. E vale lembrar, todos os modelos desse comercial foram montados em aula. Aulas de plastimodelismo com o professor Chiquito. Informações na descrição do vídeo. Conheça as empresas parceiras do blog do Chiquito. Savite Modelismo, organizadores de bancada, móveis modulados para bancadas, suportes de pintura, estufas, cabines de pintura, organizadores de tintas e muito mais. Feitos do melhor MDF. Traga seu projeto de bancada para Savite Modelismo. Acesse o site e conheça as possibilidades. Savite Modelismo. Acessórios artesanais para loucos por miniatura. Factor Modelismo. O melhor da impressão 3D para o plastimodelismo. Ferramentas, organizadores, utilidades em geral, além de figuras, bustos, miniaturas, acessórios para dioramas e muito mais. Tudo feito nas melhores impressoras 3D do mercado. Factor Modelismo. Acesse o site. Decalques Brasil. Decais especiais sob encomenda. Revenda oficial de decalques da FCM e Rio. E decais 3D da Quinta Estúdio. Trazendo para o Brasil as últimas novidades em kits Edward, ICM, Svesda e muito mais. Decalques Brasil. Especialistas em viabilizar o seu hobby. Tom Colors, tinta para plastimodelismo. Conheça a linha mais completa do Brasil em tintas e utilidades para pinturas de modelo. Uma linha completa com cores especiais, primers, vernizes, sets de pintura, cores personalizadas e muito mais. Trazendo a nova linha de washes prontos e a linha de mascaramento para aerografia Neomask. Tom Colors, colorindo seu hobby. Microjet, compressores para aerografia. Chegou a hora de você ter um compressor silencioso, moderno, de baixa manutenção, testado e aprovado pelos melhores modelistas do país. Conheça o site da Microjet, revendedor oficial dos aerógrafos Steula. Compressores para aerografia Microjet. Acesse o site. Art Model, uma loja de modelismo completa, com autoramas, diecast, materiais para pintura, ferramentas e muito plastimodelismo. Sua nova opção de compras na internet. Acesse o site Art Model. Sonhos em miniatura. Essas são as empresas parceiras do blog do Chiquito e que acreditam no crescimento do hobby. O blog do Chiquito apoia o Museu de Miniaturas Zeppelini, um espaço que irá guardar a nossa história. Apoie essa causa. Mais informações na descrição do vídeo. Agora você também pode ter uma caneca do blog do Chiquito. Elas estão disponíveis na Decalques Brasil. Acesse o site e confira. O link está na descrição.